Domingo é dia de adorar ao Senhor. Vem comigo! Nós, do Ministério Filhos do Rei, queremos convidar a você e sua família para participar do nosso culto neste domingo, às 18h30. No Domingo das Famílias. O inferno não pode prevalecer. Vamos avançar, não vamos parar de crescer. Ninguém pode parar a igreja do Senhor. Venha viver um tempo de entrega ao Senhor, com muito louvor e adoração. E sempre uma palavra de direção e unção para abençoar a sua semana. No endereço da Avenida Presidente Juscelino, 1560, no Campos Elíseos, na cidade de Campinas, São Paulo. E para você que não está na cidade de Campinas, você vai poder acompanhar tudo pela nossa live de transmissão ao vivo no canal Rádio Pleno Louvor Oficial no YouTube. Todos os domingos às 18h30. Venham ou assistam. Você é o nosso convidado especial deste domingo. Ministério Filhos do Rei. Mais do que uma igreja, somos uma família. Ouça ao vivo de segunda a sexta-feira, a partir das 10 da manhã. Filhos do Rei, o programa com o pastor Gilvani Nunes. Uma programação alegre e descontraída, com a participação dos ouvintes no ar, tocando belos louvores e momentos de reflexões. Antes de falar, escute. Antes de escrever, pense. Antes de gastar, programa Filhos do Rei, de segunda a sexta, às 10 da manhã, na comunicação pastor Gilvani Nunes. Acompanhe também as reprises às 18h. Filhos do Rei, o programa com pastor Gilvani Nunes, aqui na Rádio Pleno Louvor. Você sabia que o aplicativo oficial da Rádio Pleno Louvor é um dos aplicativos de rádio gospel mais baixados na Play Store? Isso mesmo, somos uma das rádios evangélicas mais ouvida no Brasil. Em nosso aplicativo, você tem acesso a todos os nossos conteúdos, como Gotas da Palavra de Deus, Momento de Reflexão, Lives de Cultos e muito mais. Tudo isso para você ouvir e assistir a hora que você quiser. Também tem todas as nossas programações ao vivo para você 24 horas, sem esquecer que é tudo gratuito para você. Então, se você ainda não baixou, o que está esperando? Vá agora na Play Store e baixe o aplicativo oficial da Rádio Pleno Louvor. Com esse aplicativo, você vai adorar. Essa é para você que navega pelo Facebook e ainda não conhece ou não segue a página original da nossa emissora lá no Facebook. É fácil de achar. Basta procurar por Rádio Pleno Louvor Original. Por lá nós compartilhamos vários conteúdos abençoados e edificantes para nossos seguidores. Então corre para lá agora. Curta e siga a nossa página original, Rádio Pleno Louvor Original no Facebook. Esse é mais um meio da gente abençoar você e alcançar vidas para Cristo. Para uma mãe amamentar é preciso mais do que leite no peito. É preciso incentivo, apoio e proteção. Estamos todos juntos pela amamentação. Participe, reforce e divulgue a importância das mães amamentarem seus filhos até os 2 anos de idade ou mais, sendo de forma exclusiva nos 6 primeiros meses de vida. Amamentar. Ninguém pode fazer por você. Todos podem fazer junto com você. Sociedade Brasileira de Pediatria, Ministério da Saúde, Governo Federal. Gente, o site da Rádio Pleno Louvor está de cara nova. É só acessar radioplenolouvor.com e conferir. Com mais praticidade na navegação, repleto de conteúdos para abençoar a sua vida. Com vídeos de ministrações e programas. Também tem a Bíblia em áudio. Notícias diárias do mundo gospel. Sem falar no áudio com qualidade, transmitindo ao vivo louvores e palavras de Deus 24 horas. Acesse agora radioplenolouvor.com. Radioplenolouvor.com. Quem acessou já disse que o site está top, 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 top! Essa vai para você que ainda não conhece o nosso canal da Rádio Pleno Louvor no YouTube.
Temos um canal abençoado, com mais de 34 mil inscritos, que fica no ar 24 horas, com duas lives ao vivo. Uma só de louvor e outra só de palavras de Deus para sua edificação. É um canal repleto de conteúdos para você assistir a hora que quiser. E ainda tem as transmissões diárias de programas e cultos ao vivo. Tudo pensando em você e em abençoar a sua vida. Corra agora para o nosso canal Rádio Pleno Louvor Oficial no YouTube e se inscreva já. E também ative o sino das notificações para não perder mais nada em nosso canal. Canal da Rádio Pleno Louvor no YouTube. Temos certeza que você vai curtir. Você sabia que tem muita gente que não está declarando o imposto de renda e está perdendo dinheiro? Isso mesmo, perdendo dinheiro. Para te ajudar nisso, apresentamos a você a WSG, Assessoria e Consultoria Contábil. Também cuidamos da sua empresa com um time de especialistas na área tributária, previdenciária, contábil e societária. Então entre em contato agora pelo telefone 19 99260-8239 e fale agora com o William Gomes. Fale que ouviu o anúncio aqui na rádio e você ganha 10% de desconto no valor do serviço. WSG Assessoria e Consultoria Contábil. Com o nosso time, você não perde. O Ministério Filhos do Rei tem como promessa viver em 2024 o ano do extraordinário de Deus. Deus, eu tenho tantas bênçãos, passa em minha vida enxergar. Com isso, convidamos você e sua família para todas as quartas-feiras, às 19h30. Quartas Extraordinárias. Com o pastor Gilvani Nunes e seus convidados. Sempre com ministrações fortes e palavras proféticas direcionada por Deus para abençoar a sua vida. Quartas Extraordinárias. É no Ministério Filhos do Rei. Às 19h30. No endereço Avenida Presidente Juscelino 1560. No Campos Elíseos, na cidade de Campinas, São Paulo. Quando Deus cumprir o que te prometeu, vai ser tão lindo. Você pode acompanhar e participar pela nossa live ao vivo, direto no YouTube, no canal da nossa rádio Pleno Louvor Oficial. Esperamos pela sua presença ou por sua audiência. Ministério Filhos do Rei. Mais que uma igreja, somos uma família. Voltamos para te alegrar. Aqui o louvor não pode parar. Atenção, senhores ouvintes. Está entrando no ar mais um programa rico em bênção para a sua vida. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A partir de agora, está entrando no ar o programa Café com Bênção. Café com Bênção. Na criação e comunicação, William Gomes. William Gomes. Comece o dia com esse café repleto de alegria, com muito louvor e lindas palavras de Deus para a sua vida. Mais forte que a luz do sol, sinto seus raios em seguindo seus sinais, da escuridão vou fugir. Abracei por tanto tempo meu passado, mas te encontrar me fez deixá-lo de lado.
Bom dia, povo de Deus! A graça e a paz, povo do avivamento! Aqui quem vos fala é seu irmão em Cristo Jesus, o William Gomes, e esse é o Café com Bênção. Seja muito bem-vindo à nossa mistura de sabadão. Aumenta o volume aí e deixa o Espírito Santo de Deus trazer alegria no seu coração. Aumenta, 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 aumenta! Vamos falar com Deus, é momento de oração em nome de Jesus. Um clamor pode mudar uma história. Então vamos falar com Deus. É momento de oração. Pai amado, papai querido, peço permissão para adentrar na tua presença uma vez mais, para te louvar, para te exaltar, para bendizer com bom Senhor Pai com nossas vidas. Obrigado, ó Pai, pelo fôlego da vida. Obrigado, ó Pai, porque até aqui o Senhor tem nos guiado, até aqui o Senhor tem nos sustentado, até aqui o Senhor tem feito a tua obra, o teu querer, Senhor. Pai, eu te louvo e te agradeço, Senhor, por tudo, Senhor Jesus, que o Senhor tem feito em minha vida, na vida do teu povo, Senhor. Daquele que é fiel a Ti, Pai. Daquele que não entrega os pontos, aquele que não desiste, aquele que não para, Senhor, em meio à adversidade, em meio às lutas, em meio às vitórias, em meio ao sucesso, Pai. Obrigado, Senhor, porque a nossa fidelidade para contigo é recíproca, Pai. Porque eu creio que o Senhor também é fiel a nós. Então, nessa manhã, Pai, uma vez mais eu te peço, venha adentrar em nossos corações, venha adentrar em nossas vidas. Seja bem-vindo a esse estúdio, seja bem-vindo em minha vida. E eu creio também, Senhor, que o Senhor é bem-vindo aonde o teu povo estiver me ouvindo, Pai. Nas casas, Papai, nos locais de trabalho, Senhor, na rua, nos veículos, ó Pai, aonde eles estiverem, Pai. Eu creio que o Senhor é com eles também, então seja bem-vindo, Senhor. Ilumina nossa caminhada, ilumina nossas vidas, Senhor. Nos traz sabedoria, nos traz uma injeção de ânimo, nos traz o revestimento da tua armadura, Pai. Para que nós possamos vencer mais esse dia, Senhor. Lutando, Senhor, com coragem, com ousadia, com fervor, com entusiasmo, Senhor, na tua presença. Porque nós cremos, Senhor. Senhor, que tudo vem de Ti e tudo é para Ti, Senhor. Então nos ajuda, Senhor, a ser exemplo nessa terra. Nos ajude, Senhor, a ser, Pai, um instrumento da Tua palavra, instrumento do Teu louvor. Nos ajude, Senhor, nos fortalecendo na rocha que é o Senhor, a Cristo. Então vem, Senhor, como em Pentecoste. Vem, Senhor, quando o Teu povo clamou a Ti e o Senhor esteve com eles, Pai. Então é nessa mesma fiação, Senhor. É nesse mesmo clamor nós Te pedimos, Senhor. Venha, Senhor, e muda a nossa história. Venha, Senhor, e nos aviva, nos impacta com Tua presença. Nos enche do Teu Espírito nessa manhã de sábado, Pai. Em nome de Jesus, eu dou ordem aos anjos a Teu respeito. Vai de encontro, Senhor, essas casas que estão, Senhor, atribuladas, Senhor. Que estão no meio da escuridão. Não sabe, Senhor, que caminho seguir, Pai. Não sabe para onde ir, Senhor. Então agora, Pai, em nome de Jesus, vai trazendo luz em meio às trevas, Pai. Vai tirando toda a dor, vai tirando todo o ódio, vai tirando toda a tribulação, todo o desespero, todo o medo, Senhor, que está assolando essa vida no dia de hoje, Pai. E mostra para eles que só o Senhor é Deus. Mostra para eles que só o Senhor sabe o cuidado verdadeiro que nós precisamos sobre nossa vida, Pai. Vai de encontro também, Senhor,
aos locais de trabalho, Senhor. Vai trazendo a prosperidade, vai trazendo estratégia, vai trazendo, Senhor, as bênçãos do Senhor sobre a vida deles. Mas que eles venham entender que o Senhor precisa reinar no trabalho deles, Pai. Para que eles venham entender que o Senhor tem que ser o centro do trabalho, que o Senhor tem que ser o centro da casa deles, que o Senhor precisa ser o centro da vida deles, Papai, do relacionamento das famílias, meu Deus, em o nome de Jesus. Eu também te peço, Pai, vai de encontro aos asilos, vai de encontro aos orfanatos, vai de encontro, Senhor, aos moradores de rua, vai de encontro, Senhor, àqueles que estão no leito de hospital, vai de encontro, Senhor, àqueles que estão no cárcere, Papai, vai tirando toda a opressão, vai trazendo cura, vai trazendo renovo, vai trazendo avivamento, vai trazendo uma injeção de ânimo, Senhor, sobre a vida do teu povo no dia de hoje, ó Pai. Eu também te peço, Senhor, a cada um que já adentrou nessa live, a cada um que está nos ouvindo, Papai, que o Senhor venha abençoar eles de uma unção dobrada, Papai. Que a tua presença seja notória na vida deles, ó Pai. Que cada um que evangelizar, que cada um que dá o seu like, que compartilhar, que se inscrever no canal, que cada um que estiver nos ouvindo até o final dessa programação, Senhor, que o Senhor venha, Senhor, a colocar eles em teus braços, ó Pai. Venha trazer o consolo, venha trazer o avivamento, venha trazer estratégia, venha trazer, Senhor, os seus milagres sobre a vida deles, ó Pai. Cumpre as tuas promessas naquele, Senhor, que ama o teu evangelho, que ama essa programação, que ama essa rádio, Senhor, em o nome de Jesus. Então impacta a todos nós nessa manhã, Pai. Em o nome de Jesus, toma a direção dessa programação, Pai. Que a partir de agora não seja eu, William, Pai, mas que seja o Teu Espírito Santo de Deus direcionando o Teu povo, abençoando o Teu povo, Senhor. Em o nome de Jesus, vem sobre nós, ó Pai, vem sobre nós. Que nós possamos ser instrumento, canal de bênção, Senhor, para a vida do Teu povo, Pai. E eu também te peço, ó Deus, vai de encontro, Senhor. A nação eleita de Israel, vai de encontro, Senhor, à faixa de Gaza, vai de encontro à Venezuela, vai de encontro à Ucrânia, vai de encontro, Senhor, à Rússia, Pai. Cessa toda a guerra, cessa todo medo, cessa toda a fome desse planeta, cessa toda a ira, toda a ganância, toda a obscuridão de Satanás, Senhor. Nós repreendemos toda a obra de Satanás, toda a obra contrária, Senhor, que venha impedir o teu povo de ser abençoado, Senhor, nessa terra, em nome de Jesus. Repreende todo o mal dessa face dessa terra, Senhor. E nos ajude a vencer, nos ajude a conquistar, nos ajude a ir além, Senhor, em nome de Jesus. Que o Senhor cresça, Pai, que o Senhor cresça e apareça sobre nossas vidas. E nós possamos a diminuir, Senhor, porque tudo que fazemos é para honra e glória do Teu nome, Senhor. Então recebe o melhor que possamos te dar. Nós consagramos a programação em Teu nome. Recebe de bom grado, Senhor. Nós Te amamos e bendizemos a Teu santo nome. Obrigado por tudo que já tem feito em nosso meio, Pai. Assim seja feita a Tua vontade, assim seja feito o Teu querer, em o nome do Pai, em o nome do Filho, em o nome do Espírito Santo de Deus. Amém, amém e amém. Café com bênção. Comunicação William Gomes. Seu mistério é grande pra mim. Bom dia, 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 povo do avivamento. Seja muito bem-vindo à nossa mistura de sabadão. Hoje é dia 23 de março de 2024. Agora são 9 horas e 21 minutos. Seja muito bem-vindo à nossa mistura de sabadão. Seja muito bem-vindo ao nosso... ao nosso horário abençoado do Café com Bênção, em nome de Jesus. Eu peço permissão e licença para adentrar na sua casa, no seu local de trabalho, aonde você estiver, me permita ser sua companhia. E seja minha companhia também nessa manhã de sábado, em nome de Jesus. Vamos juntos, juntinhos, abençoar o povo de Deus aqui nessa manhã de sábado, em nome de Jesus. Ser abençoado, nos abençoar, em nome de Jesus. E eu creio que Deus vai te abençoar cada dia mais, a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Então, muito obrigado, você de perto, você de longe, você que tem esse compromisso semanal, esse compromisso de todo sábado, de estarmos reunidos aqui em uma só voz e um só clamor, exaltando o nome do nosso Deus. Então, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu carinho, muito obrigado pelo seu compartilhamento, muito obrigado pelo seu like, muito obrigado mesmo por tudo que você faz para com essa programação e para com essa rádio. Então, muito obrigado mesmo. A minha gratidão será sempre pela vida de vocês. Eu também quero agradecer você que sábado passado me ajudou a alcançar nossa meta de like. Em nome de Jesus, nós batemos a nossa meta de 90 likes na programação. Então, muito obrigado pela sua audiência.
Até a última vez que eu vi, a gente chegou até 101 likes. Então, muito obrigado mesmo pelo carinho de vocês. Muito obrigado que mesmo que quando termina essa programação, você continua evangelizando, você continua compartilhando, você continua ouvindo essa programação e ajudando essa programação a alcançar cada dia mais vidas, alcançando mais like. Porque esse número, meus amados, de like não é só um número, não é só para exaltar a nossa vida, mas é o número de pessoas que está dizendo: olha, essa programação é abençoada, essa programação é boa, e mais vidas vai sendo abençoada através dessa programação, adentrando, aprendendo, se alegrando, se alimentando e sendo muito abençoado nessa programação. Então, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo carinho de vocês estar sempre comigo. Serei sempre grato à vida de vocês, nunca vou parar de falar isso pra vocês, que é uma vinheta até arriscada, mas é a minha gratidão sobre a vida de vocês. Então, serei sempre muito grato à vida de vocês. Então, muito obrigado mesmo. Então, nossa meta de hoje é 90 likes hoje de novo. Vamos bater 90 likes hoje? Então, nos ajude a remar, nos ajude a bater esse número de 90 likes ainda na programação pra gente abençoar mais e mais vidas. Então, seja mais um comigo e nos ajude a alcançar mais e mais vidas. E eu prometo pra você entregar o meu melhor, entregar o melhor de Deus, dar lugar pra Deus aqui pra abençoar a sua vida, tá bom? Então, hoje tem muita coisa boa, temos o hino da Harpa Cristã, temos Salmo do Dia, temos muita brincadeira abençoada pra vocês, uma palavra de Deus poderosa, profética. Você aí que tá sofrendo muito e quer estancar esse sofrimento, quer parar com esse sofrimento, tem uma palavra de Deus poderosa pra sua vida hoje. Então vem com a Agenda no Glória, tem oração no final da programação. Você que precisa de oração, você que precisa de uma oração forte, em nome de Jesus nós vamos orar pela sua vida. Você pode mandar seu nome, a sua causa hoje pelo chat do YouTube ou pelo WhatsApp 199-8151-3647 e a gente vai orar pela sua vida no final da programação. Então vem com a Agenda no Glória que eu prometo tocar louvor abençoado, louvor profético para abençoar a sua vida, tá bom? Então vamos sem delongas, já vamos liberar um louvor lindo e abençoado para vocês aqui na voz de Lucas Agostinho e Gabriela Rocha. Tu és poderoso e eu creio nisso, que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais que pedimos ou pensamos, em nome de Jesus, tá bom? Então vamos lá, solta aí sem delongas esse louvor lindo e abençoado, vai lá. Lucas Agostinho e Gabriela Rocha, tu és poderoso. Enquanto isso, você dá seu like, compartilha essa live, se inscreve no canal, você que não é inscrito, e aumenta o volume aí, evangeliza os vizinhos, porque você tá na melhor, você tá no Café com Bênção. Café com Bênção. Comunicação William. Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Como eu me esqueci do que fizeste por mim. Como eu perdi a fé no impossível. Como eu pude pensar que tu não podes operar, porque insiste em não ver teus milagres. Cante.
Ouve isso, meu amado, ouve isso, ouve isso. Alguém para celebrar o nome de Jesus aqui? Levante as suas mãos lá no alto, vamos, levante suas mãos. Levante suas mãos lá no alto. E com toda a sua força, diga: Tu és poderoso. Tu és poderoso. Tu és poderoso. Tu és poderoso. Declara isso, meu amado, declara isso nessa manhã, declara, fala, fala, louva o nome do Senhor, vai. Que sou
Eita, agora, coisa linda, meu amado, coisa linda. Lucas Agostinho e Gabriela Rocha, tu és poderoso. Você crê nisso, meu amado? Nosso Deus é poderoso, infinitamente mais que pedimos ou pensamos. Ele tem poder para fazer, meu amado, para fazer um milagre na sua vida, na sua casa, na sua família, para trazer cura aos enfermos, trazer alegria aos corações contritos, corações entristecidos. Mas para isso, meu amado, você precisa declarar o quão bom e quão poderoso é o nosso Deus para com sua vida. Então chama a existência de Deus hoje para sua vida, chama a existência de Deus para sua casa, para o seu negócio, para sua família, para o seu casamento, para os seus filhos, e creia que Ele é poderoso para fazer as bênçãos dEle acontecer sobre a sua vida, em nome de Jesus. Então vamos do que agora, produção, vamos do que agora. Você que tá aí no chat do YouTube, você pode já mandar aquele 7 bom dia abençoado. Você pode dizer isso hoje, 7 bom dia abençoado. Aquele que tem bom dia, declara bom dia. Aquele que profetiza bom dia, dá bom dia, que daqui a pouquinho eu vou dar bom dia pra vocês em nome de Jesus. E você também que tá aí no Facebook também, pode mandar aquele bom dia abençoado também, 7 bom dia abençoado lá no Facebook também, que a gente vai lá dar bom dia pra você. Você também que tá no aplicativo da Rádio Pleno Louvor, você pode sair daí um minutinho, meu amado, minutinho, rapidinho, porque eu não consigo ver vocês aí no aplicativo, mas eu consigo ver um número expressivo de quantas pessoas estão nos ouvindo pelo aplicativo. Mas você que tá aí, um minutinho, sai daí um minutinho, lá tem uma setinha torta no aplicativo, você clica lá, automaticamente você vai ser direcionado para o canal Rádio Pleno Louvor no YouTube, e você vai lá, dá aquele bom dia abençoado pra gente, vai falar seu nome, nome da sua cidade, vai dar o seu like, vai compartilhar essa live com mais pessoas. Você que não é inscrito, se inscreve no canal e seja muito abençoado. Depois de fazer todo esse checklist aí, meu amado, você pode voltar nos ouvir pelo aplicativo sem problema algum, abençoado, tranquilo. Mas seja um evangelista, seja uma pessoa que abençoa vidas, seja uma pessoa que ama a obra de Deus e ajuda ao evangelho de Cristo a crescer a cada dia mais. Então seja mais um comigo nessa manhã de sábado e já aproveita, já dá o bom dia pra gente, já dá o seu like, já compartilha essa live, e depois você pode voltar pro aplicativo sem problema algum. Mas ajuda a evangelizar, ajuda a alcançar mais vidas, e creio que você será muito abençoado, tá bom? Então posso contar com sua audiência, posso contar com o seu checklist, o ok, tudo abençoado. Então vamos com a gente dando glória, que agora eu vou lá no chat do YouTube já mandar aquele bom dia abençoado pra esse povo lindo que tá nos ouvindo aí, que já acordou cedinho e já tá aqui mandando bom dia pra gente. Então vamos lá dar bom dia pra esse povo lindo, Meu primeiro bom dia aqui vai para a Soninha de Jesus. Bom dia, povo lindo e abençoado de Deus, shalom. Bom dia, Will Gomes, São Paulo, capital conectado. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família, Soninha. Com o Espírito Santo de Deus, derrame chuva de bênção sobre a sua vida, que é a quantidade de bom dia que você deu, Soninha. É a quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família, em nome de Jesus. Meu bom dia aqui também vai para o meu amigo, meu padrinho, meu amigão aqui, Thiago Correia. Bom dia, Thiagão. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe seu trabalho, que tudo que você fizer, tudo onde você tocar, abençoado será, próspero será, em nome de Jesus. Obrigado pela sua audiência, pelo carinho de sempre, meu amado, meu amigo, meu padrinho, meu amigão. Quem mais aqui? Maria Helena da Silva Alverenga. Bom dia. Deus abençoe, amém. Deus abençoe sua vida, Maria Helena. Deus abençoe a sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência. Com o Espírito Santo de Deus, derrame chuva de bênção sobre a sua vida. E a quantidade de bom dia que você deu é a quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família, em nome de Jesus. O Emerson Silva, bom dia, Emerson. Deus abençoe sua vida. Um ótimo final de semana. Obrigado pela sua audiência. Bom dia, programa abençoado por Deus, amém. Obrigado pelo carinho, Maria Helena. Obrigado por sempre estar com a gente aqui juntinha, tá bom? Quem mais aqui? A minha prima amada, Giovana Rabelo. Bom dia, Will. Bom dia, Giovana. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe seus projetos, sua casa. Deus abençoe seu final de semana. Obrigado pela sua audiência, minha prima amada. Quem mais aqui? A Maria Lucilene de Oliveira Moura. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Bom dia, Maria Lucilene. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Ótimo final de semana. Quem mais aqui? É Mari Nilda Nunes. A Nilda, bom dia, William. Vaso de bênção de Deus, amém. Toda honra, toda glória seja dada ao nosso Deus. Nilda, obrigado pela sua audiência. Com o Espírito de Deus, derrame chuva de bênção sobre a sua vida, sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência. Ótimo final de semana. Quem mais aqui? Elias Alves. Paz do Senhor Jesus, varão. Manda um alô aqui. Elas de Carangola. Estamos ligadinho aqui na barbearia, a paz, amém. Deus abençoe sua vida, Elias Alves. Deus abençoe sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência, e todos de Carangola, Deus abençoe sempre a vida de vocês. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? A Adriana Chicarelli. A paz do Senhor Jesus,
Deus abençoe todos dessa rádio, top, top, top demais. Falo de presidente Venceslau, amém, Deus abençoe a sua vida, Adriana, e todos de presidente Venceslau, obrigado pela audiência. Que mais aqui? Bom dia, William, uma ótima programação pra você e todos, e tudo de bom, amém. Declaro quantidade de bênção sobre a sua vida também, Maria Lucilene. Que mais aqui? A minha tia amada, Rosélia Andrade, a mãe da Giovana. Bom dia, meu sobrinho querido, amém, obrigado, tia. Lá de Campos Gerais, sul de Minas Gerais, nos ouvindo aí. Muito obrigado pela sua audiência, minha tia amada, obrigado. Deus abençoe seu trabalho, a sua vida. Um grande abração pra você, meu tio Marcos aí em Campos Gerais, sul de Minas Gerais. Um grande abraço pra vocês e todos aí de Minas Gerais, os mineirinhos. Muito obrigado pela audiência de vocês, muito obrigado pelo carinho de sempre. Que mais aqui? Joselene Aquino, bom dia, graça e a paz, irmão. De Sergipe, amém. Obrigado a todos aí de Sergipe. Um grande abraço pra você também, Jocilene Aquino. Um ótimo final de semana pra você, varão de Deus. Em nome de Jesus. Quem mais aqui? O Peterson. Ó, para tudo, produção. O Peterson tá sumido, tá desaparecido. Que aconteceu, Peterson? Peterson, me diz aí, que tá acontecendo, Peterson? Você tá desaparecido, cara. Eu já tava orando por você já, eu falei, ó, o Peterson sumiu, não participa mais, me abandonou, eu vou chorar aqui, vou chorar. Brincadeira, varão, Deus abençoe sua vida, Peterson, Deus abençoe sua casa, sua família. Ele diz assim, ó, Shalom, bom dia, Will, um sábado abençoado para todos nós, em nome de Jesus. E ele declara aquele monte de bom dia, quantidade de bom dia que você deu, Peterson, quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Ótimo final de semana, obrigado pela sua audiência, Peterson Nascimento. Quer mais aqui? Daniel, a graça e a paz a todos, ótimo sábado, Deus abençoe sua vida, Daniel, Deus abençoe sua casa, sua família, obrigado pela sua audiência, ótimo final de semana. Priscila Fernandes, Bom dia, Deus abençoe sua vida, Priscila, Deus abençoe sua casa, família, obrigado pela audiência. A Sueli Muniz, tem um excelente programa, pois onde está Deus, tudo dá certo, amém. Eu creio em nome de Jesus, Sueli Muniz, saudade, varoa de Deus, Deus abençoe sua vida, sua casa, o Irineu, o Gabriel, a Aline, obrigado pela audiência de vocês, tá bom? Um carinho, saudade. A Lourdes Pereira de Bom Jesus da Lapa, Bahia, mandou aquele monte de bom dia. Deus abençoe sua vida, Lourdes. Deus abençoe sua casa, sua família, a quantidade de bom dia que você deu, Lourdes. E a quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Subiu tudo aí, produção. Subiu tudo, eu não posso deixar ninguém pra trás, não, produção. O Daniel também mandou aquele monte de bom dia. Quantidade de bom dia que você deu, Daniel. Quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família, em nome de Jesus. Ótimo final de semana. Quem mais aqui? A Suênia Gomes. Bom dia, William. Bom dia, Suênia. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência. Quantidade de bom dia que você deu, Suênia. É a quantidade de bênçãos multiplicador do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família. Em nome de Jesus. Solange Marques. Bom dia. Aqui é de Manaus, Amazonas. Deus abençoe sua vida, Solange. Deus abençoe sua casa, sua família e todos de Manaus. Obrigado pela audiência, pelo carinho de sempre. Um ótimo final de semana. Janete Pereira, a paz do Senhor Jesus, profeta Will Gomes, bom dia Janete, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua família, obrigado pela sua audiência, com o Espírito de Deus, derrame chuva de bênção sobre a sua vida, ilumina sua caminhada, obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Motobike, borracharia, graça e a paz, meu irmão, Wilson, da oficina e borracharia Motobike de Sorriso, Mato Grosso, amém. Deus abençoe sua vida, Wilson, Deus abençoe sua casa, sua família, em nome de Jesus. E todos aí que for aí na Motobike borracharia aí do nosso irmão Wilson lá em Sorriso, Mato Grosso, seja muito abençoado aí, porque é um varão de Deus abençoado e abençoa a rádio, Deus abençoe sempre a sua vida. Muito obrigado pela sua audiência, viu, Wilson? Deus abençoe sempre o seu negócio aí, que a prosperidade, as bênçãos, a sabedoria do Senhor venha estar sempre sobre a sua vida, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Agatha Nicole Rodrigues. Bom dia, William. A paz do Senhor Jesus. Bom dia, Agatha. Deus abençoe sua vida. Deus abençoe sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência. Quantidade de bom dia que você deu. Quantidade de bênçãos multiplicadoras do Senhor sobre a sua vida e toda a sua família, em nome de Jesus. Ótimo final de semana. Luciene Soares, bom dia, graça e a paz do Senhor Jesus. Manda um alô para o meu filho Ezequiel. Um abração pro Ezequiel, filho da Luciene Soares. Um abração aí, Deus abençoe sempre a sua vida, sua casa, sua família, em nome de Jesus.
Maria Lucilene de Oliveira Moura. Obrigado, William. Um ótimo programação pra você e tudo de bom. Amém. Receba em nome de Jesus. Deus abençoe sempre. Cláudia, bom dia. Deus abençoe. A paz do Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe sua vida, Cláudia. Deus abençoe sua casa, sua família, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Você tá dando risada, né, Pertinson? Você tá dando risada, mas o negócio é sério, varão. Não some não, não some não, não some não. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? Maria Lucilene, essa rádio é top, top demais. Amém? Você que é top na nossa vida, Maria Lucilene. Quem mais aqui? Quem mais aqui? A Agatha. Bom dia, William. Paz do Senhor Jesus. Amém. Deus abençoe sempre a sua vida, Agatha. Obrigado pela audiência. A Cirlei Duarte, a minha sogra amada, bom dia, graça e a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe grandemente todos e toda essa gente de coração de Deus, do coração de Deus. Amém. Deus abençoe sua vida, minha sogra amada. Deus abençoe sua casa. Deus abençoe o seu trabalho em nome de Jesus. Seja cheia do poder de Deus aí, varão de Deus, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Quem mais aqui? O Petro está dizendo assim: a Nicole está fazendo um tratamento aos sábados. Esse é o motivo da nossa ausência. Amém. Declaro cura sobre a vida da Nicole. Declaro bênção sem medida, que a armadura do Senhor vai estar sempre sobre a vida da Nicole e que derrame muita saúde sobre a vida da Nicole, em nome de Jesus. Quem mais aqui? A minha sogra está dizendo: Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? O Gilmar da Silva Bueno. Bom dia, Gilmar. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família, em nome de Jesus. Quem mais aqui? A Alandra Risse. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Estou ligadinho na Pleno Louvor. Essa rádio é top, top, top demais. Amém. Você que é top na nossa vida, a Alandra Risse. Deus abençoe sempre a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Ótimo final de semana. A Sueli Carneiro. Bom dia. Manda um alô aqui pra mim em Franca, São Paulo. Um abração para Sueli Carneiro e toda a cidade de Franca, São Paulo, que nos ouve. Em nome de Jesus, obrigado pela sua audiência. Sueli Carneiro. Quem mais aqui? Tem mais gente lá no Facebook? Deixa eu ver se tem mais gente lá no Facebook. Tem gente lá no Facebook mandando bom dia pra gente. A Fabiana Subitio. Subitio, bom dia. Deus abençoe sua vida, Fabiana. Deus abençoe sua casa, família. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Anderson Casimiro, bom dia, abençoado, amém. Um bom dia abençoado pra sua vida também, Anderson. A quantidade de bom dia que você deu, a quantidade de bênçãos multiplicador do Senhor sobre a sua vida, sua casa e toda a sua família, em nome de Jesus. Rosângela Oliveira, graça e a paz, de Macaé, Rio de Janeiro. Tá chovendo aí? Tá chovendo aí? Aqui também tá chovendo, Rosângela. Aqui também tá chovendo, aqui tá chuviscando, tá ventando. É um combo aqui, é um combo. Ai, vocês é uma bênção de Deus na minha vida. Sirleide Santos, bom dia, meu irmão. Bom dia, Sirleide. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Obrigado pela sua audiência. Quem mais aqui? Daniela Barros. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Bom dia, Daniela. Deus abençoe sempre a sua vida, sua casa, sua família, em nome de Jesus. Ela fala de Porto Ferreira. Um abração todos de Porto Ferreira e pra Daniela Barros. Quem mais aqui? Fechou? Eu não deixei ninguém pra trás, não, produção. Verônica Bezerra. Deus abençoe sempre a vida de vocês, varão. Tô ligadinha. Mato Grosso do Sul, amei essa rádio, amém. Seja muito bem. Meu fundo acabou, produção. Não me deixe sem fundo, não, produção. A Verônica Bezerros, lá de Mato Grosso do Sul, amei essa igreja, amém. Deus abençoe sua vida, Verônica. Deus abençoe sua casa, sua família e todos do Mato Grosso do Sul. Seja muito bem-vindo à nossa mistura de sabadão. Nosso programa vai ao ar, minha amada, todos os sábados a partir das 9 horas da manhã, tá bem? Mas tem muita programação boa aqui na Rádio Pleno Louvor. Tem o programa Café com Bênção aos sábados. Tem o programa de segunda a sexta-feira do nosso pastor Giovanni Nunes, nosso administrador da rádio, que é o programa Filhos do Rei, a partir das 10 horas da manhã. E tem muita coisa boa aqui pra você, tem muita programação abençoada pra você. Então abaixa o aplicativo lá, se inscreve no canal e seja muito abençoado, que tudo que rolar nessa programação, tudo que rolar nessa rádio, você vai receber as notificações e vai nos ouvir e vai ser muito abençoado, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência. Ótimo final de semana. Milene Souza, graça e a paz, peço oração pelo meu filho, Filho da minha Genilson, que teve um acidente com ele, foi grave o acidente. A oração pro filho da minha Genilson. Acho que é o Genilson que ia pedir oração, né? Deixa eu colocar aqui.
Nilson Cura. Vamos orar pra ele no final da programação, viu? Milene, obrigado pela sua audiência. Hoje tô... tá com friozinho, tá? Verdade, Nicole. A Nicole não, Agatha, tá friozinho mesmo. Aqui em Campinas também tá friozinho. Mas tá gostoso, pode reclamar não, pode reclamar não, pode reclamar não. A Verônica, amém, amém, obrigado pela atenção, que é isso, minha amada. Nossa obrigação aqui dar o carinho, esse feedback pra vocês. Vocês são merecedores de todo o carinho da gente aqui da rádio, tá bom? Bênção pura, amém. Então fechou, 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 né? Fechou a casinha, fechou a lajinha, então vamos lá. Quem mais aqui? É, povo lindo de Deus, abençoado, amém, Sirlei de Santos. Então fechou, fechou. Então vamos aqui agora, produção, vamos soltar o top 3. O que é o top 3, produção? Fala pra eles o que é o top 3. O top 3, meu amado, você que tá nos ouvindo pela primeira vez, o top 3, eu vou tocar três trechos de três louvores diferentes pra vocês. E vocês vão votar pelo WhatsApp 19981513647. E a canção vencedora, que recebeu o maior número de votos, volta no final da programação pra abençoar seu início de tarde, tá bom? Então não seja somente um ouvinte, mas seja um participante com a gente. Seja uma pessoa que vota no top 3, que participe dessa programação. Porque essa programação, minha amada, é feita com você e por você. Então nos ajude a evangelizar, nos ajude a abençoar essa rádio, nos ajude a fazer uma programação top, porque essa programação você tem espaço, você pode ser muito abençoado aqui e participar com a gente, tá bom? Um abração também pra Maria Janete, bom dia, Deus abençoe sua vida, Maria Janete, ótimo final de semana, obrigado pela audiência. O Antônio Elenilson Nogueira, bom dia, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua família. Quem mais aqui? Então vamos lá, então solta o top 3. Então solta o top 3, solta o top 3. Vamos lá, solta. Top 3. Top 3. Top 3. 1, 2, 3. 3. Canção de número 1 vem na voz de Antônia Gomes. Eu vou viver milagres. É top. Ouve aí. Alguém falando ao meu ouvido que aquela promessa tinha prazo de validade e já passou do tempo. Palavras que parecem flecha para nos ferir, tirar a nossa paz e perturbar os pensamentos. Mas aquele que fez a promessa tem seu próprio tempo. Aliás, ele manda no tempo e faz. Canção de número 2 vem na voz de Jairo Bonfim. Sem Deus não dá. Você crê nisso, meu amado? Sem Deus não dá, não, hein? Esqueceram de mim, chorei, mas percebi. Dá pra viver. Já vi o alimento faltar e posso afirmar: dá pra viver. A porta não se abrir, doeu, mas percebi. Dá pra viver. Canção de número 3 vem na voz de Sara Farias, Coisas Maiores. Sei que Deus tem mais pra mim. Não vai acabar aqui. Eu sei que Deus. Parece que agora é mais difícil.
Top 3. Top 3. 1, 2, 3. 3. Então são essas as três canções de hoje do Top 3. Repetindo pra você votar: Antônia Gomes, Eu Vou Viver Milagre. Canção de número 2, Jairo Bonfim, Sem Deus Não Dá. Canção de número 3, Sara Farias, Coisas Maiores. Então você vota em uma dessas três canções e a canção vencedora vota inteirinho no final da programação pra abençoar seu início de tarde. Então aonde você vai votar? Lá no WhatsApp 199-8151-3647. Solta aí aonde que esse povo lindo vai, lindo e abençoado vai votar. Solta aí, vai lá. O WhatsApp desta programação é 19-9-81-51-36-47. 19-9-81-51-36-47. Então esse é o WhatsApp da sua bênção. Então não seja somente um ouvinte, mas seja um participante dessa programação. Vote no Top 3 de hoje. Canção de número 1, repetindo pra você: Antônia Gomes, Eu Vou Viver Milagre. Canção de número 2, Jairo Bonfim, Sem Deus Não Dá. Canção de número 3, Sara Farias, Coisas Maiores. Então vote em uma dessas três canções e a canção vencedora vota inteirinha no final da programação pra abençoar seu início de tarde, tá bom? Então eu conto com sua audiência, conto com seu voto, conto com sua participação, conto com seu carinho da sua audiência. Então vem com a gente dando glória, que o melhor de Deus ainda está por vir sobre a sua vida, tá bom? Um abração pra Agatha aí, viu? Você tá gostando, Agatha? Então muito obrigado mesmo pelo carinho da sua audiência, muito obrigado pelo esse feedback seu, tá bom? Um abração também para mim, Antônio Elenilson. Deus abençoe sua vida, Antônio. Deus abençoe sua casa, sua família. Obrigado pela audiência. Josival Antônio, bom dia. Pai do Senhor Jesus, irmão William. Deus abençoe sua vida, Josival. Deus abençoe sua casa, sua família. Obrigado pela audiência. Um abração pra minha mamãe, Rosângela Silva. Um abração pra você, mamãe. Beijão, te amo. Obrigado pela sua audiência. Maria Janete, você bota o hino para mim entrar na minha casa. Pedro Henrique. Amém, minha amada. Daqui a pouquinho, Maria Janete, daqui a pouquinho eu vou já liberar as brincadeiras pra você, tá bom? Se você for rápida, ligar pra cá, participar com a gente, acertar a brincadeira, eu toco o seu louvor, tá bom? Então fica ligadinho que daqui a pouquinho eu já vou liberar o telefone pra você pedir o seu louvor, tá bom? Então vamos do que agora, produção? Vamos do que? Então vamos lá de hino da Harpa Cristã de hoje. Qual que é o hino da Harpa Cristã de hoje? O hino da Harpa, o hino da Harpa, o hino da Harpa, o hino da Harpa. Cadê o hino da Harpa aqui, produção? O hino da Harpa é o número 102. Crê na promessa. Você crê na promessa de Deus, meu amado? Você crê na promessa de Deus? Então ouve esse hino da Harpa Cristã pra você, que daqui a pouquinho, terminando esse hino da Harpa Cristã aqui, eu já vou liberar as brincadeiras pra vocês e ligar pra cá, brincar comigo. Você acertando a brincadeira, eu toco seu louvor. Então fica ligadinho aí, que tem mais de Deus sobre a sua vida. Então solta lá o hino da Harpa Cristã de hoje. Solta aí, vai lá. Jesus pode te salvar, somente crê na promessa, dos teus pecados purificar, somente crê na promessa, crê na promessa de Jesus, somente crê na promessa, bênção dos céus. Jesus dará poder, somente crê na promessa, na sua alegria irás vencer, somente crê na promessa, crê na promessa de Jesus, somente crê na promessa. Vem receber, somente crê na promessa. Tudo Jesus quer te conceder, somente crê na promessa. Crê na promessa de Jesus, somente crê na promessa. Bênção do céu. Receber a paz do Senhor, somente crê na promessa.
Eita glória! Glória! Aleluia, esse foi o lindo hino da Harpa Cristã pra você hoje, o número 102 da Harpa Cristã. Crê na promessa, meu amado. Somente crê na promessa, meu amado. Então, em meio às suas adversidades, em meio aos seus problemas, em meio às suas lutas, creia naquilo que o próprio Deus te prometeu, naquilo que Ele falou ao seu coração, naquilo que Ele tem prometido pra sua vida, meu amado. Então, no meio da caminhada, vai ter os seus percalços, seus intempéries, vai ter seus problemas no seu dia a dia, mas nunca deixe de acreditar na promessa de Deus sobre a sua vida. Então, isso é a nossa injeção de ânimo para que nós possamos continuar a caminhando, é a nossa motivação para continuar a caminhando na presença de Deus e acreditar que Ele tem grandes coisas sobre as nossas vidas. Então, creia na promessa de Deus, meu amado. Porque Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Mas para isso, você precisa crer, ter fé e ir até o fim. Porque o melhor de Deus ainda está por vir sobre a sua vida. Você crê nisso, meu amado? Então, desce o dedão nesse like aí. Compartilha essa live e se inscreve no canal. Então vamos lá, vamos do que agora, produção? Vamos do que como prometido. Então vamos lá, você falou, tá falado, produção. Você falou, tá falado. Você não fala, você manda aqui, produção. Então vamos lá. Vamos lá já liberar as primeiras brincadeiras de hoje aqui, ó. Já vamos liberar a primeira brincadeira de hoje aqui pra você ligar pra cá. 19-981-51-36-47. E vai conversar comigo, vai brincar comigo. Você acertando a brincadeira, eu toco seu louvor. Então vamos lá, a brincadeira atualiza aí. Agora são 10 horas e 2 minutinhos, tá bom? Então vamos lá. Sou uma cidade, Saulo se encontrou com Jesus perto de mim. Quem sou eu? Cafarnaum, Damasco ou Jericó? Então é hora de você ligar. 19-981-51-36-47 é o WhatsApp da sua bênção. Ligue já, ligue já, ligue já, ligue já. Sou uma cidade. Saulo se encontrou com Jesus perto de mim. Quem sou eu? Cafarnaum, Damasco ou Jericó? É hora de você ligar. 19-981-51-36-47 é o WhatsApp da sua bênção. Ligue já, ligue já, ligue já, ligue já. Sou uma cidade, Saulo se encontrou com Jesus perto de mim. Quem sou eu? Cafarnaum, Damasco ou Jericó? É hora de você ligar. 19-981-51-36-47 é o WhatsApp da sua bênção. Ligue já, ligue já, ligue já, ligue já, ligue já. Tem que ligar, Verônica, tem que ligar. Verônica Bezerra, tem que ligar. Liga pra cá e fala comigo. Vem brincar comigo, vem, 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 vem. Um abração pra Ivete. Bom dia, Will. Deus abençoe. Povo lindo e abençoado de Deus, amém. Deus abençoe sempre a sua vida. Raimundo Santos, bom dia, Pai do Senhor Jesus. Irmão William, é William Gomes. Manda um alô pra Oliveira dos Campos. Daqui a pouquinho eu mando um alô, tá bom? Então vamos atendendo aqui, vamos dizendo alô, graça e paz, com que eu falo. A Verônica, paz do Senhor Jesus. Ô glória, você tá na fiação. Eita, mesmo hoje, Verônica. Você tá na fiação. Nossa, mesmo aí. Tudo bem com você, Verônica? Louvado seja Deus, graças a Deus. Olha, eu falei pra Jesus, Jesus, faz ele falar comigo. Ô glória, ô glória, tá vendo como Deus ouve? Deus é bom demais. Tô aqui costurando, fazendo tapete. Tá fazendo agora tapete? De Deus, na rádio e recebendo a minha bênção. Ô glória, que bênção, minha amada. Esses tapetes são daqueles, bênção de Deus. Aqueles, os tapetes que você faz é tipo aqueles com, tipo trapo, não sei como é que isso, chama. Isso, retalho. Isso, retalho. Isso, a minha avó fazia isso, era lindo demais. Agora, hoje a minha avó já foi pra glória, então a gente já não tem mais esse tapete. Mas é lindo. É porque eu sou lá do sul de Minas Gerais e ela fazia isso. Você tá falando de onde? Aparecido Taboado, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul, é verdade, você tinha falado que era Mato Grosso do Sul. Que benção, meu amado, isso é muito bom. Mas você faz pra você ou você faz pra vender? Então, esse aqui é um testemunho de uma porta que Jesus abriu, porque eu não posso trabalhar pra fora. Sim. E o Senhor abriu essa porta e eu vendo ele, pra glória de Deus. Que bênção, minha amada. Então, em nome de Jesus, que Deus venha pôr as potentes mãos dele sobre esses tapetes. Amém. Em nome de Jesus, que multiplica as vendas aí pra você e que a pessoa que comprar seja muito abençoada pra colocar na porta da sala, pra Deus entrar dentro da sua casa. Glória. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Amém, amada. Minha amada, já tomou café? Já? Amém. Já tá só trabalhando? Não tomou café? Tá no propósito? Como é que tá aí? Tomei cafezinho e tô aqui costurando e ouvindo a rádio. Ô, glória, que bênção, minha amada. Então vamos lá, ó. Pelo que interessa, ó. Sou uma cidade. Saulo se encontrou com Jesus perto de mim. Quem sou eu? Cafarnaum, Damasco ou Jericó? Damasco. Não foi Cafarnaum? Não. Não foi Jericó? Não.
Você fecha em Damasco, é isso? Damasco. E agora, produção? Ela acertou ou ela errou, produção? Ela tá irredutível, ela quer Damasco, ela quer Damasco. Será que ela acertou ou ela errou, produção? E agora? Ela acertou! Sorte glória! Eita glória! Que bênção! Eita, Jesus é fiel. O embasamento legal tá lá em Atos, capítulo 9, versículo de 1 a 6. Foi em Damasco que Saulo se encontrou com Jesus, perto de Damasco. Então vamos lá, minha amada. Qual que vai ser o louvor que a gente vai abrir as brincadeiras de hoje? Fala pra mim aí. Eu quero ouvir a tua palavra. A tua palavra diz. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó. A tua palavra. Deixa eu ver aqui. Opa, escrevi errado aqui. A tua palavra. É Larissa Pires, a tua palavra, aquela tua palavra esconde essa daí, né? Isso. Ah, tá. Então vai oferecer pra quem? Pra todos vocês aí da rádio. Obrigado. Pra toda a minha família e todo o pessoal de irmãos de igreja que estão aí na caminhada com Cristo. Isso. Para ser edificado pelo louvor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Deus abençoe sua vida, minha amada. Deus abençoe sua casa. Muito obrigado pelo carinho. Amém. Obrigado pela sua audiência. Amém. Um ótimo final de semana. Essa rádio é... uma bênção. Amém. Grande abraço. Shalom. Tchau, tchau. Amém. Essa foi a nossa amada irmã Verônica, que acertou a brincadeira, tem direito de pedir o louvor, então vamos já liberar pra ela aqui. Daqui a pouquinho já libera a segunda brincadeira, minha amada. Então fica ligadinho, você que quer pedir o seu louvor, você que quer brincar, você que quer entrar no ar aqui com a gente. Então fica ligadinho que daqui a pouquinho eu já vou liberar o telefone pra vocês ligarem, tá bom? Então vamos lá, sem delongas, Larissa Pires, a tua palavra, então solta lá, vai lá. A tua palavra, Larissa Pires. Agora são 10 horas e 8 minutinhos. Você tá na melhor, você tá na... Rádio Pleno Louvor. Bom dia, bom dia, bom dia pra você. Não aconteceu tudo que ele me prometeu. Cansado e desanimado, o tempo de espera tem me preocupado. Eu olho ao redor e penso que é em vão, e quase que essa dor rouba minha adoração. Mas a tua palavra diz que seus pensamentos são maiores, maiores e maiores, bem maiores que os meus. A tua palavra diz que os teus caminhos são maiores, maiores e maiores, bem maiores que os meus.
pelos espirituais. Coisa linda, meu amado, coisa linda, toca aqui, meu amado, tua palavra, Larissa Pires, em nome de Jesus, você crê nisso, meu amado, você crê nisso, ele jamais te abandonou, ele nunca vai te abandonar, meu amado, o que nós precisamos é nós não abandonarmos a Deus, nós não abandonarmos a nosso Deus, então creia nisso, meu amado, que ele tem grandes coisas sobre a sua vida, mas persevere no Senhor, continue na caminhada, porque ele vai te abençoar, em nome de Jesus. Então vamos lá, já liberar a segunda brincadeira de hoje pra você que ligar pra cá, 19981513647. A segunda brincadeira é a seguinte: ameacei cortar uma criança ao meio para resolver uma discussão entre duas mães. Quem sou eu? Davi, Saul ou Salomão? Agora é a hora de você ligar, 19981513647 é o WhatsApp da sua bênção. Liga agora, 19981513647. Liga agora, ligue já, ligue já, ligue já, ligue já. Já vamos atender a segunda de hoje aqui, ó. Já vamos dizendo alô, graça e paz, com quem eu falo? Alô, paz do Senhor. A paz, com quem eu falo? Alandra. Tudo bem com você, Alandra? Você fala de onde? Tudo bem. Eu sou de Linhares, Espírito Santo. Espírito Santo, Linhares, Espírito Santo, é isso? Isso mesmo. Ah, que bênção, minha amada. Tá ouvindo a programação pela primeira vez ou já tá ouvindo já há bastante tempo? Como é que é? Segunda vez. Segunda vez? Tá gostando ou não? Sim, muito. Ah, que bom, minha amada. Que bênção, minha amada. Já tomou cafezinho aí? Já tá na bênção? O que você tá fazendo de bom aí? Tô tomando café. Ô, Glória. De novo. Ô, Glória, que bênção, minha amada. Eu aceito, tá bom? Você não me ofereceu, mas eu aceito, tá bom? Amém. Tá tomando o que de bom aí? Tá tomando só um cafezinho preto? Tá comendo alguma coisinha? Tomando um cafezinho com pão caseiro. Ô, Glória, eu recebo, tá bom? Pode mandar pra cá, tá? Pode mandar. Que bênção, minha amada. Vamos lá, ó, pelo que interessa aqui, ó.
ameacei cortar uma criança ao meio para resolver uma discussão entre duas mães. Quem sou eu? Davi, Saul ou Salomão? Salomão. Não, não foi Davi? Não. Não foi Saul? Não. Você fecha em Salomão? Fecha em Salomão. Então vamos lá, produção. Será que ela acertou ou ela errou, produção? E agora? Ela acertou ou ela errou? Ela? Ela? Acertou! Solta o Glória! Ô Glória! Minha amada, qual vai ser o segundo louvor que a gente vai tocar aqui? Fala pra mim. Eu quero a Gabriela Rocha, Abrigo no Secreto. Acho que é no secreto, acho. Gabriela Rocha. Abrigo no Secreto, é isso? É da Gabriela Rocha. Abrigo. Deixa eu ver aqui, mas eu acho que não é esse nome, não, minha amada. Deixa eu ver aqui, mas eu acho que não. Não, não. Eu acho que não. Acho que é outro nome mesmo. No Secreto. Ih, tá no Secreto. Acho que é uma coisa assim. Deixa eu ver aqui. É Lugar Secreto, é isso? Lugar Secreto. Ah, tá. Lugar Secreto. Vai oferecer pra quem esse louvor, minha amada? Ah, eu vou oferecer pros meus filhos, pro amigo Júnior e pra todos que estão ouvindo a rádio pra louvor. Amém, minha amada. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Essa rádio é... Top demais! Amém, grande abraço, Shalom! Shalom! Essa foi nossa amada irmã que acertou, brincadeira, tem direito de pedir louvor, então vamos já tocar segundo louvor aqui pra ela aqui, em nome de Jesus. Antes disso, minha amada, deixa eu mandar um abração aqui pra esse povo lindo que tá nos ouvindo lá. A minha prima amada, a Erika Rabelo, um abração pra você, Erika, um abração pra Cris que tá sumida, Deus abençoe sua vida, Cris. A missionária Keisiane, um abração pra nossa amada irmã Keisiane. O Raimundo Santos que pede pra mandar um abração aqui para a Oliveira dos Campinhos, Santo Amaro, Bahia. Um abração pra todos de Santo Amaro, Campinhos de Santo Amaro, Bahia. Um abração aí, viu, Raimundo? E para todos da sua casa, em nome de Jesus, muito obrigado pela audiência de vocês, tá bom? Então você que ainda não deu o dedão no like, desce o dedão nesse like aí, meu amado. Compartilha essa live, se inscreve no canal pra abençoar mais vídeos aí, em nome de Jesus. Então vamos lá. De Gabriela Rocha, Lugar Secreto. Daqui a pouquinho tem mais brincadeira pra vocês. Então fica ligadinho aí, tá bom? Então vamos lá, solta aí, em nome de Jesus. Que toca o seu som. Rádio Pleno Louvor. Som. Lugar Secreto. Agora 10 horas e 20 minutinhos. Você tá na melhor, você tá no... Café com Benção. Comunicação William Gomes. Bom dia, bom dia, bom dia. Estou aqui, estou aqui.
Louva isso, meu amado. Declara isso, declara, declara, declara. Tudo que eu mais quero é te ver. Me envolva com tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz ecoa em meu ser. Dá glória a Deus aí agora! Eita glória! Eita Deus poderoso! Entra no mistério aqui, meu mano. Entra no mistério de Jeová aqui. Se dá lugar aqui, leva embora, leva embora. Lugar secreto, Gabriela Rocha pra vocês, em nome de Jesus. Então vamos do que agora, professor? Vamos do que agora? Vamos do que? Vamos. Tá bom, professor, você mandou, tá falado. Então vamos do que? Vamos de Salmo do Dia, então. Já vamos liberar o Salmo do Dia. Daqui a pouquinho tem mais brincadeira pra você. Fica ligado aí, então. Solta aí o Salmo do Dia de hoje. Então solta o Salmo do Dia, vai. E agora com vocês, o Salmo do Dia. E o Salmo do Dia hoje é o Salmo número 101, vamos ouvi-lo. Salmo 101, Salmo Davídico. Cantarei a lealdade e a justiça. A ti, Senhor, cantarei louvores. Seguirei o caminho da integridade. Quando virás ao meu encontro, em minha casa viverei de coração íntegro, repudiarei todo o mal. Odeio a conduta dos infiéis, jamais me dominará. Longe estou dos perversos de coração, não quero envolver-me com o mal. Farei calar ao que difama o próximo às ocultas. Não vou tolerar o homem de olhos arrogantes e de coração orgulhoso. Meus olhos aprovam os fiéis da terra e eles habitarão comigo. Somente quem tem vida íntegra me servirá. Quem pratica a fraude não habitará no meu santuário. O mentiroso não permanecerá na minha presença. Cada manhã fiz calar todos os ímpios desta terra. Eliminei todos os malfeitores da cidade do Senhor. Aleluia, esse é o Salmo número 101, que ele nos explica assim. O Salmo 101 ensina que a liderança deve ser guiada por princípios de justiça, piedade e integridade moral. Isso significa rejeitar a corrupção, o orgulho e a arrogância, além de promover a justiça social e a bondade para com o próximo. Amém, meus amados? Esse é o Salmo número 101 de Davi sobre as nossas vidas, que ele nos direciona para que, se nós somos, todos nós somos líderes de alguma coisa, meu amado. Ninguém, Deus não nos fez para ser, para ser coadjuvante. Deus nos fez para ser líderes, líder dentro da sua casa, líder no seu trabalho, líder no seu grupinho de WhatsApp, líder na sua casa, líder no futebol, nas brincadeiras. Deus chamou a gente para sempre para liderar alguma coisa, para organizar alguma coisa. Mas para isso, o princípio de justiça e de piedade e integridade moral, nós precisamos deixar de lado a corrupção, o orgulho, a arrogância. Porque isso daí não provém de Deus, esses são sentimentos ruins, são sentimentos que não agradam a Deus. Então, para que nós sejamos uma pessoa justa, uma pessoa de justiça social e de bondade para com o próximo, nós precisamos estar sempre na presença de Deus e deixar que Ele nos direciona e para que Ele venha a nos acrescentar com a graça, com a bondade, com os princípios da palavra dEle sobre nossas vidas. Mas muitos nos dias de hoje pensam que deixa a carne gritar mais, deixa o orgulho carnal gritar mais alto, a sua vaidade gritar mais alto.
E por isso muitas das vezes, meu amado, Deus não opera nisso. Deus não opera na nossa arrogância, nos nossos orgulhos, na nossa vaidade. Porque isso é carne, isso é coisa humana. E Deus sempre diz para nossas vidas, o próprio Jesus também disse, que Ele cresça, que Ele cresça, que Ele cresça, e nós possamos diminuir a cada dia mais. Se nós queremos algo sobrenatural, se nós queremos um milagre de Deus, se nós queremos coisas boas de Deus sobre as nossas vidas, como que Ele vai operar dentro dos nossos orgulhos, dentro da nossa vaidade, dentro das nossas iras, das nossas vontades? Deus não age sobre isso. Mas quando nós somos direcionados para Deus, nós somos voltados totalmente para Ele, nós nos humilhamos diante da presença de Deus, Deus fala, opa, esse tem um coração quebrantado, esse está se humilhando na minha presença. E aí Ele derrama graça, Ele derrama bondade, Ele derrama bênção sobre nossas vidas. E é isso que nós precisamos no dia de hoje. Pessoas de bons caráteres, pessoas que têm um caráter íntegro, que têm um caráter voltado para Cristo. E não com duas, como fica no meio do muro. Ou é sim sim ou é não, porque a palavra de Deus nos diz isso. Mas se você quer ficar no meio do muro, numa hora você está dizendo não, outra hora você está dizendo sim, outra hora você está no mundo, outra hora você está na presença de Deus, outra hora você está fazendo suas vontades, outra hora você está fazendo a vontade de Deus, isso não provém de Deus, isso não agrada a Deus. Nós precisamos ser fiel a Deus em todo o tempo. Ou você seja fiel a Deus, ou você é fiel ao mundo. Se é fiel ao mundo, vai viver as coisas do mundo, vai viver as suas vontades lá no mundo. Mas se você é de Deus, se você crê que o mundo não presta, que o mundo não tem nada para você, então você seja fiel a Deus. Seja fiel a Deus, enche das coisas boas de Deus, se enche da graça e da bondade de Deus sobre a sua vida, e aí sim você vai deixar Ele reinar sobre a sua vida, e aí sim as coisas de Deus vão se achegar até você, e você será um vaso de honra na presença dEle, porque você está voltado para Ele, porque você está na presença dEle. Aleluia, aleluia. Como diz aqui, no cantarei lealdades e justiça, o versículo 101, o capítulo 101 de Salmos, no versículo 1, cantarei a lealdade e justiça a ti, Senhor. Cantarei louvores. Seguirei o caminho de integridade. Quando virás ao meu encontro, em minha casa viverei de coração íntegro. Ou seja, meu amado, fidelidade, gratidão, adoração. Entrega o seu melhor a Deus. Seja voltado totalmente para Deus, porque Ele vai te honrar, Ele vai te exaltar, Ele vai derramar bênção sobre a sua vida, Ele vai te derramar dons sobre a sua vida. Mas se você não quer viver as coisas de Deus, como que você quer as bênçãos dEle? As bênçãos de Deus só se achegam na nossa vida quando nós estamos próximos para com Deus. Você já viu alguém lá no mundo ser abençoado por Deus? Não é, porque não está voltado para Deus. Mas aquele que é íntegro, aquele que tem um coração quebrantado, aquele que tem a fidelidade para com Deus, esse sim, meu amado, será honrado, esse sim será abençoado. Ah, irmão William, mas o mundo lá fora tem vivido bênção, está prosperando, está tendo carrão, está tendo bênção, está dentro casão, está comendo bem, está vivendo uma vida chique, está vendo. Meus amados, o diabo também pode dar tudo isso. Mas ele dá isso, meu amado, para você não clamar a Deus, para você não se direcionar, voltar para Deus. Então por isso que o mundo dá isso, por isso que o diabo dá essas coisas. Mas o preço disso, meu amado, é muito caro. É um preço da eternidade queimando lá no inferno. Mas aquele que é voltado para Deus, aquele que está nos caminhos de Deus, ele também vai ser próximo, ele também será abençoado. Mas para isso precisa estar na fiação com Deus. Porque ele vai te dar aquilo que você necessita, aquilo que não vai te trazer mal para a sua vida, aquilo que não vai te afastar da presença dele, aquilo que não vai te deixar o teu coração orgulhoso, aquilo que não vai te dar vaidade. Porque Deus conhece o nosso coração, conhece a nossa vida melhor que nós mesmos. Então por isso que ele nos dá aquilo que nós necessitamos, aquilo que nós precisamos, não aquilo que nós queremos. Porque eu também quero, eu tô na presença de Deus, eu também quero um casarão, muito dinheiro, casa com piscina, eu também quero carrão, carros importados, carros chiques, eu também quero, mas não é isso que Deus quer pra minha vida. Se Deus
que quiser isso pra minha vida, lá na frente ele vai dar, mas que isso seja voltado pra ele, pra que isso não venha me fazer desviar da presença dele. Então não é diferente na sua vida, minha mano. Seja leal, seja um líder de excelência, seja uma pessoa voltada, íntegra para a presença de Deus, e não se deixa corromper pelas coisas erradas que acontecem ao seu redor. Se revista da armadura dele, se aproxima cada dia mais de Deus, porque ele vai te abençoar, ele vai te honrar, ele vai te exaltar. Tudo tem um tempo determinado debaixo do céu, meu amado. O que nós precisamos é continuar a caminhada, que a bênção vai se chegar sobre as nossas vidas. Você crê nisso, meu amado? Então fica com esse salmo do dia para você, o salmo 101, medita nele e deixa Deus te abençoar cada dia mais. E agora eu vou trazer para você o salmo 101 cantado para você, em nome de Jesus. E daqui a pouquinho a gente volta com as brincadeiras para você ligar para cá, pedir o seu louvor, em nome de Jesus. Então medita nesse salmo cantado para você nessa manhã de sábado, em nome de Jesus. Foi o salmo do dia pra você, o salmo cantado pra você, salmo 101 pra você. Espero que você tenha gostado, espero que você seja muito abençoado, meu amado. Então, meu amado, seja na presença de Deus,
Se apega a esse Deus, meu amado, que o melhor de Deus ainda está por vir sobre a sua vida. Porque Ele é o único que pode fazer coisas sobrenaturais sobre a sua vida. Não há ninguém nesse planeta, nem debaixo do céu ou debaixo da terra, que possa te abençoar verdadeiramente, se não for o nosso Deus. Então creia nisso, meu amado. Tenha fé, acredita, continua firme nas promessas do Senhor. Continua firme que elas vão se concretizar sobre a sua vida. Mas tudo passa pelo teste do tempo, meu amado. Então talvez você está sendo provado, mas creia que se você estiver em Deus, você também será aprovado e receberá o melhor, e vai receber a recompensa, vai receber a sua promessa em nome de Jesus. Você só precisa continuar, perseverar, que o melhor de Deus ainda está por vir sobre a sua vida em nome de Jesus. Solta lá! Então vamos lá, meus amados, sem delongas, já vamos liberar a terceira brincadeira de hoje pra você ligar pra cá, 19981513647, é o WhatsApp da sua bênção. A terceira brincadeira de hoje é o seguinte: apareci a Abraão para ser sacrificado no lugar de Isaac. Quem sou eu? Um carneiro, uma ovelha, um urso? Então é hora de você ligar, telefone liberado, 199, já vamos atendendo a terceira de hoje, já vamos dizendo, alô, graça e paz, com quem eu falo? Oi, bom dia, Shalom, Sônia. Tudo bem com você, Soninha? Você tá esperta aí, hein? Tá esperta, hein? Tudo bem, graças a Deus. Tá esperta, tá esperta. Isso é bom, isso é muito bom. Soninha, já tomou café aí? Já comeu bastante? Porque você me mandou umas fotos já aqui, minha amada, que a barriga roncou na hora. A barriga já roncou na hora, entendeu? Porque coisa boa é coisa boa, entendeu? Então tem que mandar mais vezes aquilo lá, entendeu? Ah, entendi. Foi uma mesa com a família toda. Todo mundo. É, família toda, a metade daquilo ali eu como sozinho. Misericórdia. Caramba! Tudo bem com você, Soninha? Tudo bem com você? Tá na bênção aí? O que você tá fazendo de bom aí? Graças a Deus, tô na bênção. Tô te ouvindo. Ô, Glória. Te acompanhando aqui. Que bom, e é uma honra. Muito obrigado pelo carinho dessa audiência, tá bom? Tá bom, cada vez você fica mais novinho, não sei qual é esse segredo. Eu já falei pra você, meu irmão. Já falei, é leite com achocolatado. É só tomar que você fica jovem na hora. Não, eu tô começando a tomar leite puro agora. Chocolate não, mas leite puro eu tô tomando, sério. Não, mas leite puro não, tem que ser leite com achocolatado, entendeu? Você tem que colocar lá o pozinho mágico é o achocolatado, entendeu? Você jogou, faz o pilim-pim-pim assim, ó, pilim-pim-pim, aí você toma, aí é o lixinho da juventude, entendeu? Mas eu não gosto de achocolatado, eu gosto de chocolate, mas não achocolatado. Então, mas aí você não vai ficar novinha, você tem que, pra você ficar mais novinha, você tem que tomar. Chocolate, eu sabia que o chocolatado deixava a pessoa nova, não, misericórdia? Olha eu aqui, você tá falando que todo dia eu fico mais novo, então por quê? Porque eu tomo chocolatado todo dia. Então, mas você tem uma cara de criança. Você é novinho, novinho, novinho. Tem cara de 12 anos. Ai, meu Deus do céu, você é uma bênção, você é uma bênção. Não, você tem cara de 12 anos. Obrigado, obrigado. O corpo de 12 anos. Olha que benção. Magrinho. Olha que benção. Aí, come a mesa inteira, mas não engorda. Gente, meu Deus. É bênção pura, Sônia, é bênção pura. É Deus purinho na terra, tô falando pra você. Oh, Deus, me passa aí um pouco disso pra mim também, que eu não posso comer nada, um negocinho a mais. Eu tenho que cuidar do corpo. É fiação com Deus, Soninha, é fiação com Deus. Você, quando você começar a ter uma conexão direta com o Pai, meu amado, você fica magrinha na hora, fica magrinha na hora. Não, diga uma coisa, deixa eu te fazer uma pergunta. Vai lá. Se você vai na casa dos irmãos, suponhamos. Vai lá. E teve lá. Teve oração, teve as coisas lá, sim, que é normal. Sim. E daí as irmãs prepararam uma mesona pra todo mundo, né? Sim. Você fica no chique, só toma um golinho de alguma coisa e come um pedacinho de bolo só? Eu, William? Você tá falando com o William? É isso ou você tá só... É, o William. O William? Que isso, minha amada? Eu vou limpar a mesa inteira.
Meu Deus, o povo aqui, ele fica com vergonha. É, que isso, eu sou filho do pai. Se Deus tá me honrando, se Deus abençoou a irmã pra fazer uma mesa abençoada pra nós, você acha que eu vou lá, ai, vou comer só uma coisinha, ai, vou tomar só um galinho? Que isso, minha filha, eu vou cair de boca no negócio lá, vou comer, enquanto não acabar eu não vou embora. Não, então, fizeram isso, mas eu só provei, só tomei do café e comi o bolo de milho que eu gosto. E comi pão com queijo, mas tinha cachorro quente, tinha até a batata, tinha um monte de coisa. Então, filho, eu vou comer tudo que tem direito. Se Deus tá abençoando, se Deus tá dando, é porque ele vê que eu mereço. Torta de linguiça, meu Deus. Pão de três tipos de pão. Você quer me matar aqui uma hora dessa, Sônia? Você quer me matar aqui, minha boca já tá... Suco de uva, de laranja, abacaxi... Ah, meu Deus. Fruta tinha abacaxi, banana, melancia, mas... Assim, fruta assim, eu só comi um pedaço de abacaxi. Eu ia comer tudo, Sônia. Aí, as minhas... Não, mano, eu como muito, não. Não fica muito perto. Não mandava nem sentar. Que é feio ficar comer demais assim... Vai achar que todo mundo é guloso. Eu falei, eu sinto muito, mas eu tô com fome. Minha querida, é o seguinte, você também não vai ficar em cima da mesa lá, ocupando a mesa enquanto o povo tá se servindo, né? Você tira aquilo lá que você quer comer agora, senta, come, depois você levanta 10 vezes se for preciso, mas vai lá, come um pouquinho, senta, conversa com o povo, come mais um pouquinho e assim vai, filha. É assim que Deus abençoa. Mas, agora... pois é assim que eu faço, é assim que eu fiz. Aí você sai de perto da mesa, isso. Aí você dá uma rodada, conversa isso. Com as pessoas, aí vem mais um. Quando não tem ninguém perto da mesa, você vai lá, isso. Come alguma coisinha. E já era, é assim que funciona. E tem gente que não come nada, morre de vergonha. É, não tem problema, é bom que sobra mais pra nós. Fala que o Chico não comer nada. Eu falei, eu não sabia disso, não. Ah, então fica com fome aí que eu vou comer por mim e por você, não tem problema não. Eu falei, que eu saiba, Deus manda a gente comer, e quando você vai na casa das pessoas, você tem que comer as coisas que as pessoas preparam pra você, que eu saiba. É, Deus, Deus fala isso. Deus tá te honrando, Deus tá abençoando a pessoa que te quer bem, que tá te agradando, tá entregando o melhor pra você. Você não vai comer? Se você não comer, manda eu pra como. Mim. Se você não comer, manda pra mim que eu como. Não, eu como. Então vamos lá. Não, eu comer tudo. De tudo eu provo um pouquinho, um pedacinho. Sim, eu como tudo que tem direito. Só o café não. O resto manda pra mim que eu como tudo. Nossa, você ia comer a mesa inteirão. Sem exceção. Olha! Vamos lá, Sônia. Tirava a garrafa de café, o resto eu tenho certeza que você comia tudo. Com certeza. Eu faço a limpa na mesa, sem problema. Aí tinha um leite, aí você falava, não tem achocolatado aí não, porque achocolatado não tinha nem peso. Tem problema, a gente toma só leite também, não tem problema. O que quiser, o que tiver, na faz a limpa. Sônia, vamos porque não interessa aqui, que senão meu tempo vai embora, ó. Aparecia Abraão para ser sacrificado no lugar de Isaac. Quem sou eu? O cordeiro, uma ovelha, um urso? Ah, um urso. Não foi um carneiro. O cordeiro? O cordeiro? Não foi um cordeiro. Cordeiro. Então foi um cordeiro, já que você tá falando? Não, eu não tô falando nada, só tô te dando uma opção. Você deixa a gente toda perdida também? Eu não deixo perdido nada. Tá, então eu vou pro cordeiro. Ó, eu vou falar de novo e você fecha aí que você quiser, ó. Aparecia Abraão para ser sacrifício no lugar de Isaac. Quem sou eu? O cordeiro, uma ovelha, um urso? O cordeiro. Você fecha em cordeiro? Fecho. E agora, produção? Será que ela acertou ou será que ela errou, produção? E agora? Eu mato você se eu errar. Você não pode matar o homem de Deus não, minha filha. Não pode matar o homem de Deus não. Era brincadeira, né? Eu não tenho nem como eu ir te matar. Ela... Eu puxo sua orelha. Ela... Acertou! Soltou glória! Aí, meu Deus. Amém, glória a Deus, né? Pelo menos uma vez, né? Né? Eu achei que ia nem conseguir ligar hoje. Qual que vai ser o louvor? Mas antes, meu filho, eu fui bem rápido. Antes de
De você falar pra ligar, eu já fui ligando antes. Isso aí, isso aí. Qual que vai ser o louvor aí, minha amada? Que a gente vai fechar as brincadeiras, vai lá. Eu quero dar mais o maior troféu. O maior troféu. Já tá separado aqui, vou oferecer pra quem? Eu vou oferecer pra todo o pessoal da Life, pra você, pra sua família. Obrigado. Pra sua mãe. Obrigado. E pra Cris, pra Cristina, pro Maninho Jonas, não sei se esse povo tá dormindo ainda ou não. A Andréa Ferreira. Mas eu ofereço... Hã? Andréa Ferreira, que entrou lá agora, a Cris. Ah, Andréa Ferreira. Cris, saudade da Cris. Também. Tô com tanta saudade que eu falei com ela ontem. Ela já nem me responde, eu mando mensagem pra ela todo santo dia, ela nem me responde. É minha amiguxinha tem que falar todo dia. Isso aí. E então, pra Cris, pra André Ferreira, pra Rosângela Silva. Janete. Eu vou falar pra Rosângela como que a gente faz pra casar. Porque ela já casou um monte de vezes, eu nenhuma ainda. Fia, joelhão no chão, já. Eu já contei meu testemunho pra você aqui, Sônia. Eu já contei meu testemunho pra você, Sônia. Ah, o teu, filho! Joelhão. O teu é uma bênção, com a idade que você tem, 18 aninhos, 17? Ah. É fácil, né, bem? Quando eu tinha essa idade, eu não queria casar. Eu nem na igreja. Eu ia na igreja católica, mas eu não queria casar. Eu nunca tive vontade de casar. Sônia, é joelhão no chão, dobra o joelhão no chão que Deus vai apresentar a pessoa certa pra você. Só isso que eu tenho pra falar. Mas eu não me vejo casada, cuidando assim de marido, essas coisas. Eu não me vejo nesse lugar. Então não pede pra Deus abençoar nisso aí, minha filha. Não pede pra Deus abençoar. Eu não tô pedindo. Cê eu tá não sim. Tô pedindo, não. Eu tô brigando com a Rosane. Ué, você tá pedindo sim, minha amada. Receba. Amém, então, mas... diz um pastor, o pastor lá da... O outro pastor aqui... Falou assim pra minha pra irmã... Que diz ele que até o meio do ano casa comigo. Aí, ó, receba. Que gostou da minha autoridade. Aí, ó, receba. Eu recebo, amém. Eu não tô pedindo. Se for da vontade de Deus, ora, pede a Deus pra confirmar que Deus vai abençoar, filha. Receba aí. É, porque ele falou que ele me viu dando ordem, assim, comandando. Ele falou, gostei. Aí, ó. Amém, minha amada. Vamos lá, porque o meu tempo aqui é curto, minha amada. Daqui a pouco eu tenho WhatsApp pra atender ainda. Já tem palavra de Deus rapidinho. Ah, que bonitinho. Tô magrinho, gente. Sônia, você... Oh, meu Deus. Oi, eu tenho que fazer alguma coisa pro dia das mães. Dia das Mães é maio, Sônia. Ainda falta mais dois meses ainda. É, então, mas já vai pensando, 2 meses passa assim, ó, voando. Ora, Deus, se o povo abençoar, eu abençoo a vida de vocês. Se não abençoar, não tem como abençoar, minha filha. É assim que funciona. Não, pra mim não, eu não sou mãe, não. Então tá. Aí, eu tô com saudade de não conseguir falar com você. Ô, Ildo, 2 semanas que eu vou ouvir seu programa, quando eu tô no começo, que você vai na oração aí, aí a net cai. Repreende. 3 vezes aconteceu, graças a Deus, orei tanto hoje. Põe a mão em cima do modem lá e fala, sai diabo, sai satanás, em nome de Jesus, sai. E ora lá pro diabo sair da internet lá, é assim que funciona, é oração. Tá bom, porque olha, eu falei, nossa, fiquei triste, 3 sábados... Aí vai chegar a tarde, só a tarde. Eu falei, gente, tá de brincadeira. Né? Aí hoje eu falei, Deus, não deixa essa internet cair, não. Isso aí, Soninha. Então vamos lá, Soninha, porque tá que o meu tempo já tá atrasado aqui já tô atrasado. Deus abençoe sua vida, Soninha. Deus abençoe sua casa, sua família, em nome de Jesus. Essa rádio é... Top. Das top, das mais top. Oh, e o Will é top. Você é uma bênção, Soninha. Um grande abraço. O melhor radialista. Um dos melhores, né? Amém. Porque tem outro ouvindo, vai ficar com raiva. Toda honra, toda glória seja dada ao nosso Deus, Senhor. Eu sou um merecedor de nada. Amém, aleluia. Oi, shalom, tchau. Shalom. Essa foi a Soninha, a bênção de Deus na nossa vida. Um grande abraço. Deus abençoe sempre a sua vida, Soninha. Então vamos, que eu já tô mega atrasado já. Já vamos aqui do último louvor de hoje. Daqui a pouquinho, palavra de Deus poderosa pra você. Então você que ainda não desceu o dedão no seu like, desce o dedão nesse like, compartilha essa live, se inscreve no canal
e nos ajude a alcançar mais vidas, meu amado. Em nome de nossa meta é 90 likes hoje, então nos ajude, meu amado. Nos ajude a alcançar essa meta de like. Não é número pra gente, meu amado, mas é uma quantidade de like que nós precisamos bater essa meta pra alcançar mais vidas, pra cada dia mais essas vidas ser alcançadas através da nossa programação. Então nos ajuda lá, tá bom? Então vamos lá, sem delongas, Damaris, o maior troféu, então solta lá, solta. Damaris, o maior troféu, agora são 10 horas e 55 minutinhos, você tá na melhor, você tá na... Aumenta o volume aí, deixa Deus falar o seu coração, vem pra cá! Importante é o que o meu Deus pensa de mim. A minha vida está guardada no Senhor. Me lembro muito bem de onde Ele me tirou. Um projeto falido que Ele investiu. O meu troféu será lá no céu. Um abraçar, o resumo da minha história eu encontrar. O maior troféu é no livro da vida, saber que o meu nome está escrito lá. E quando os portais da glória se abrirem, ter a certeza que Deus irá me chamar. Será lá no céu o abraçar, no resumo da minha história o encontrar. Saber que o meu nome está escrito lá, e quando os portais da glória se abrirem, ter a certeza que Deus irá me chamar. O maior troféu é saber que um dia quando o meu
quando o meu mestre eu abraçar. Dão glória a Deus aí agora! Eita glória! Aleluia, isso foi um lindo louvor pra você, o maior troféu da Maris em nome de Jesus, meu amado. Crê nisso, o nosso maior troféu, a nossa maior conquista, a nossa maior bênção é estar naquele grande dia, na presença do Senhor, louvando e exaltando o nome dele, meu amado. Então essa é a maior bênção, é o maior milagre que nós vamos ter nas nossas vidas, é estar na glória com o Pai, em nome de Jesus. Então vamos aqui agora, pessoal, vamos lá no WhatsApp agora computar o voto do Top 3 de hoje. Você que mandou bom dia pra mim lá no WhatsApp 19981513647 e votou no Top 3, eu vou computar agora. Mas você que ainda não votou no Top 3, ainda não votou, ainda dá tempo de você votar, então corre lá agora, 19981513647, vota lá, meu amado, vota lá, não seja somente um ouvinte, mas seja um participante do Top 3 de hoje. A canção de número 1 pra você, Antônia Gomes, Eu Vou Viver Milagre. Canção de número 2, Jairo Bonfim, Sem Deus Não Dá. Canção de número 3, Sara Farias, Coisas Maiores. Então vota lá agora, 19981513647. Vota lá agora que eu vou computar seu voto agora, em nome de Jesus. O Brasil e o mundo votando agora no Top 3 de hoje. Então vamos lá dar bom dia para todo o nosso Brasil! Brasil e mundo afora já votando no Top 3 de hoje. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Muito obrigado você que votou. Muito obrigado você que participa desses quadros que a gente toca aqui na programação. Porque é isso, é um meio, é uma ferramenta para fazer você participar, para fazer você estar conectado com essa programação e ser um participante, meu amado. Então muito obrigado mesmo pelo carinho da sua audiência. Muito obrigado pelo carinho que você nos prestigia através das brincadeiras, através do seu voto, através do seu like, através do seu compartilhamento, através da sua companhia. Então, mais uma vez, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo carinho de sempre. Então, vamos lá dar bom dia para esse povo lindo que tá aqui, ó. Meu primeiro bom dia vai para o José Arlindo. Shalom, bom dia, Deus nos abençoe, meu irmão. Amém, Deus abençoe sempre a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Obrigado pela audiência. Só faltou votar, povo de Deus. Tem que votar. Em nome de Jesus, só por... Amém, Deus abençoe. Quem mais aqui? Graça e paz, meu irmão William. Amém, shalom, Deus abençoe a sua vida, Geni. Tem que votar, povo de Deus. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Alô? Bom dia, a paz de Senhor Jesus, Gilberto. Muito boa essa rádio, uma bênção. Sou de Santa Catarina, amém. Deus abençoe a sua vida, Gilberto. Deus abençoe sempre a sua vida, obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Graça e paz. Meu esposo de Itaituba, Pará. Amém, Deus abençoe a sua vida. Quem falou aqui comigo aqui? Quem falou? A Dilza. Dilza, Deus abençoe a sua vida, Dilza. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? A paz do Senhor Jesus, bom dia. Tá salvo, amém, Deus abençoe sua vida. A Ivete, bom dia, paz do Senhor Jesus. Will, voto na canção de número 2. Já tá computado o seu voto aqui, meu amado. Obrigado pela sua audiência, um grande abraço, Ivete. Quem mais aqui? Bom dia, graça e a paz. Um ótimo final de semana pra você e todos da família. Em nome de Jesus, Renilde de Guimarães Magalhães. Essa rádio é top, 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 eu voto no louvor de número 3. Já tá computado o seu voto aqui, varão de Deus. Obrigado pela sua audiência, Renilde. Quem mais aqui? Bom dia, meu voto é na canção de número 1. Já tá computado o seu voto aqui, minha amada. É Antônia Helenilson. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Ah, Pai do Senhor Jesus, meu voto é na canção de número 1. Deus abençoe, amém. Deus abençoe sua vida. Quem que votou aqui? Fala comigo aí, quem que votou? Não tem o nome dela. Amém, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua família, obrigado pela audiência. Quem mais aqui? A paz do Senhor Jesus, que a paz do Senhor Jesus, fala comigo aí. Nós escolhemos aqui a canção número 3, Sara Farias. Continua falando aí, meus amados, fala aí. Eu sou o esposo da Landa Riz, aí nós pedimos seu louvor aí na Sara Farias, número 3. Amém, já tá computado o seu voto aqui, varão de Deus, obrigado pela sua audiência. A Alandra Risse, Deus abençoe sua vida e o esposo aí, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Fala comigo aí. Bom dia. Aqui é a Priscila de São José dos Ausentes, Rio Grande do Sul. Essa rádio é top. Rita, deixa seu like. Não deixe de compartilhar essa rádio. Isso mesmo, Priscila. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Bom dia. Bom dia, então, pra você também.
Quem mais aqui fez uma semente abençoada pra gente aqui, em nome de Jesus? A Cláudia. Deixa eu colocar aqui. Cláudia Oferta. Fez uma semente abençoada aqui, minha amada. A gente vai orar no final da programação, tá bom? Isso mesmo. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Quem mais aqui? Mais uma que fez uma semente abençoada pra gente aqui também, em nome de Jesus. Quem aqui? O Sandro também, Sandro Oferta. Já fez uma semente abençoada aqui pra gente. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Quem mais aqui? Peço oração pelo meu irmão Pedro Ferreira, a Soninha. Amém, Soninha. Deus abençoe sua vida. Você não votou no top 3, Soninha. Tem que votar no top 3. Vota lá, Soninha. Quem mais aqui? Fala aí. Canção número 2, Will. Essa rádio é top, top, top. Tô aqui ligadinha, hein? Um abraço pra Sônia, um abraço pra Janete, pra Cris. Encontro de vasos hoje aí no YouTube, viu? Glória a Deus. Deus abençoe sua vida, Will. Essa rádio é top, top, top. Você que é top na nossa vida, André. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua família, o Jair aí, a dona Flá e todo mundo que tá nos ouvindo e da sua família, viu, André Ferreira? Obrigado pela audiência. Hoje é encontro de vaso aqui, viu? Hoje é raridade aqui, hein? Tá encontrando só os top, só os top. Obrigado pela audiência, Andréa. Quem mais aqui? Fala comigo aí, Nilda. Cadê a Nilda? Fala comigo aí, Nilda. Fala aí, fala aí. Bom dia, graças a paz, abençoado de Deus. Amém. Estou aqui em Brusque, em Santa Catarina, na casa do meu primogênito. Vim passar uns dias aqui com ele. Tô com saudade de vocês, cada vez mais saudade de vocês, viu? E a minha música escolhida hoje é a número 3, viu? Deus abençoe você, sua família, todos os nossos amados irmãos da Ministério Filho do Rei, todos os ouvintes da Rádio Pleno Louvor, essa bênção que Deus colocou nas nossas vidas, que é essa rádio abençoada. Deus abençoe, graça e paz, William. Grande abraço, Nilda. Deus abençoe sua vida, sua casa, toda sua família. Tá sendo abençoada aí, hein? Parabéns, hein? Isso mesmo. Vai viajar mesmo, quer viajar. É muito bom mesmo. Quem mais aqui? A Suênia tá dizendo assim: a paz do Senhor Jesus, canção de número 2. Canção de número 2 já tá computada aqui. Suênia, ofereço a você e o pastor e a família, a sua mãe, a Eixa, a Sofia e a todos os ouvintes. Amém. Deus abençoe sua vida. O mistério caiu aqui, viu, Suênia? Suênia, o mistério aqui tá certo, viu? Tá certinho aqui, viu? Deus abençoe sempre a sua vida, sua casa, toda a sua família, em nome de Jesus. Quem mais aqui? A graça e a paz. Meu nome é João Carlos, canção de número 3. Já tá computado aqui, Carlos. Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Obrigado pela audiência. Fala comigo aí, Brunão. Bom dia, William. Shalom, Adonai. Eu volto na canção número 3. Daqui é o Bruno. Que Deus venha abençoar o nosso dia de sábado e o fim de semana. Ô, glória. Está na hora do almoço, hora de comer a picanha. Ô, glória. Vinagrete, couve mineira e feijão tropeiro. Um abraço a todos, fiquem na paz. É muita bênção, Bruno. É muita bênção. Deus abençoe sempre a sua vida, sua casa, sua família e seu trabalho. Muito obrigado pela honra lá de Portugal, nos ouvindo, Portugal. Deus abençoe, que as bênçãos venham se multiplicar cada dia mais, que você ganha. Coma muita picanha aí por nós, tá bom? Deus abençoe sempre a sua vida, Brunão. Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? É a Duta falando: bom dia, Pai do Senhor Jesus. Eu voto na canção de número 3. Já tá computado aqui, minha amada. Peço oração pela minha família. Deixa eu colocar aqui, Du. Família. Já tá anotado aqui, Du. A gente vai lá no final da programação. Fica ligado aí, tá bom? O Paulo aqui também já fez uma semente abençoada pra gente aqui, em nome de Jesus. Já fez uma semente abençoada aqui. Deixa eu colocar aqui. É Paulo Roberto, em nome de Jesus. Paulo Roberto. Já tá anotado aqui, oferta. A gente vai orar no final da programação, viu, Roberto? Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Fala aí, Soninha. Fala aí, tá atrasada, hein, Soninha? Bom dia, William Gomes. Bom dia, Soninha. Shalom. Eu volto na canção número 1 e ofereço pra todo o pessoal da Life, pra você, pra toda a sua família, pro pastor, pra pastora e todos que estão ouvindo. Tá bom? Shalom. Amém, Deus, Soninha. Tá? Deus te abençoe. Amém. Deus abençoe sempre a sua vida, Soninha. Obrigado pela audiência. Então, fechou? Fechou, então. Vamos pra palavra de Deus, então. Então, vamos lá falar com Deus. Vamos falar com Deus aí. Vamos orar. Vamos falar com Deus. Vamos lá. Chegou o momento, e o momento é agora, em nome de Jesus, rapidinho aí, meu amado. Tamo com 65 likes, então falta o que agora? Pera aí. Então falta 25 pessoas pra gente bater a nossa meta de 90 likes agora, em nome de Jesus. Então eu preciso de ajuda, eu preciso de 25 vasos, 25 varoas, 25 homens, 25 mulheres de Deus, em nome de Jesus, pra multiplicar agora, porque o momento da palavra de Deus chegou. Então a palavra-chave de hoje é essa daqui, ó. A palavra-chave é essa daqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra você aqui. A palavra de Deus é essa daqui, ó. Oração é a chave da vitória. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o momento agora de você nos ajudar. É o momento de você sair daí um minutinho. Você que tá no aplicativo da Rádio Pleno Louvor, sai daí um minutinho, meu amado. Pelo amor de Deus, nos ajude. Nos ajude agora a bater nossa meta de 90 likes agora, em nome de Jesus. E você que tá aí no aplicativo, você vai lá no YouTube agora, tem uma setinha torta no aplicativo. Você clica lá, automaticamente você vai ser direcionado para o canal Rádio Pleno Louvor no YouTube. Já vai dar o seu like, já vai escrever a palavra-chave de hoje, a frase-chave de hoje, a oração é chave da vitória, em nome de Jesus. Vai digitar isso 10 vezes, vai dar o seu like. E depois você pode nos ouvir lá pelo aplicativo, sem problema algum. Você que tá no Facebook também, vai lá no YouTube rapidinho, nos ajude aí, em nome de Jesus. E digita 10 vezes a palavra-chave, oração é a chave da vitória. Você vai digitar isso 10 vezes, a Edenilza Conceição já tá dizendo, a oração é a chave da vitória. Vai digitar isso 10 vezes, vai dar o seu like e vai nos ajudar compartilhando essa live, chamando mais gente. Você que tá cansado de sofrer, você que tá cansado aí de passar essas tribulações e precisa de um direcionamento pra você, então a frase de hoje, a bênção de hoje, a palavra de Deus hoje pra você é: a oração é a chave da vitória. Vai escrever isso 10 vezes e vai dar o seu like, em nome de Jesus. Nos ajude aí pra bater essa meta, meu amado, em nome de Jesus. Nos ajude a romper nossos limites, nos ajude a alcançar mais vidas, nos ajude a compartilhar essa live. E eu creio que Deus vai te abençoar hoje, em nome de Jesus. Deus tem uma estratégia hoje, Deus tem uma oração poderosa pra você alcançar a sua bênção, alcançar o seu milagre, alcançar aquilo que está estacionado, aquilo que está parado, aquilo que está... que está há muito tempo que você precisa dessa bênção, mas a bênção não chega, a bênção não chega. Hoje Deus vai te direcionar, Deus vai te abençoar de uma forma sobrenatural e genuína, meu amado. Eu tô arrepiado aqui, porque quando eu li essa palavra, meu amado, eu li esses versículos, Deus falou ao meu coração e eu creio que Deus vai falar ao seu coração hoje também. Mas eu preciso da sua ajuda, eu preciso do seu like, eu preciso do seu compartilhamento, eu preciso que você nos ajude a romper os limites hoje para alcançar mais vidas. E eu tenho, o meu tempo é pequeno, meu tempo é curto, meu amado, eu preciso da sua ajuda. Eu tenho mais um minutinho aí pra bater essa meta, em nome de Jesus. Agora eu preciso de 22 pessoas pra bater essa meta, meu irmão. Então nos ajude a romper, nos ajude a alcançar mais vidas, nos ajude a alcançar mais vidas, porque muitas vezes pessoas como você que precisam de um milagre, precisam de uma bênção de Deus, precisam de um direcionamento, e muitas das vezes não alcançam. Por quê? Porque nós retemos a bênção, nós não compartilhamos o pão, nós não ajudamos outras pessoas. Então nos ajude hoje, compartilhando no seu Facebook, no seu Instagram, no seu WhatsApp, e digitando isso 10 vezes. A oração é a chave da vitória. A Suênia tá digitando isso. A Andréa Laureano tá dizendo: a chave da vitória é a oração, em nome de Jesus. A Fran tá digitando: a oração é a chave da vitória, em nome de Jesus. Então rompe comigo, vem comigo, povo de Deus. Vem comigo, porque Deus vai te abençoar hoje. Deus vai te trazer bênção pra sua vida hoje, se você crê, meu amado. Se você tem fé. Se você não tem fé, meu amado, não adianta orar, não adianta clamar. Mas você que crê, você que quer bênçãos sobrenaturais da parte de Deus, eu preciso da sua ajuda, eu preciso da sua ajuda hoje. Meu tempo tá acabando, mas eu creio que nós vamos romper nosso limite em nome de Jesus. Prepare o seu coração, porque vem aí mais uma palavra de Deus para impactar a sua vida. Prepare-se, porque a glória de Deus vai entrar no seu lar. Ouçamos. Aleluia! Palavra essa, meus amados, que se encontra em 1 Crônicas, capítulo 9, capítulo 4, versículo de 9 a 10. Mas antes de nós entrarmos nessa palavra, meus amados, eu preciso externar aquilo que Deus tocou em meu coração, que eu estava meditando na palavra para trazer algo para vocês hoje. E eu falando com Deus, falei: Deus, nós estamos passando num tempo onde que nós queremos bênçãos do Senhor, nós queremos algo da parte do Senhor, mas qual que é a nossa parte? O que que nós precisamos fazer para alcançar essa bênção, Pai? Porque as tuas promessas, as bênçãos do Senhor já estão prontas para cada um de nós. Mas o que nós precisamos fazer, Senhor? Qual é a nossa ação para com o Senhor para alcançar essas bênçãos? E o Senhor me trouxe essa palavra para você hoje. A oração de Jabes. De Jabes. Que era um homem, meu amado. Um homem
que a palavra de Deus fala somente desses dois versículos de Jabes e não fala mais nada na Bíblia inteira, não fala mais de Jabes. Mas que são dois versículos, meu amado, que mudou a história de Jabes. Porque nós não sabemos o tempo entre um versículo e outro, mas nós sabemos daquilo que está escrito e de quão rápido veio a resposta de Deus para a vida de Jabes. E essa palavra para você hoje, meu amado, venha a te mostrar que Deus, ele é poderoso para fazer infinitamente mais que pedimos ou pensamos. Mas para isso, meu amado, nós precisamos estar na fiação com Deus. Porque Deus, ele está disposto em abençoar, ele está disposto em te trazer alegria, em te trazer bênção sobre a sua vida. Mas para isso, meu amado, você precisa estar em oração, em comunhão, estar na fiação com o Pai, estar mais próximo do Pai, porque assim as bênçãos se chegarão até você. Mas se você, meu amado, quer bênçãos do Senhor, mas não quer pagar um preço, não quer ter comunhão com o Pai, não quer orar, não quer jejuar, não quer clamar, a bênção não vai chegar. Porque você vai estar igual aquele hamster, correndo dentro daquela gaiola, mas nunca vai chegar ao seu destino, nunca vai chegar a um ponto final, nunca vai chegar na sua bênção. Porque você vai rodar, vai rodar, vai rodar, vai rodar e não alcança a bênção. Mas quando nós estamos na fiação com o Pai, estamos olhando para o Pai, estamos ouvindo a voz do Pai, ele nos direciona certinho para alcançar as bênçãos. E quem não quer bênção do Senhor sobre a nossa vida, meu irmão? Quem que não quer bênção? Quem não quer ser abençoado? Quem não quer ser próspero? Mas muitos, muitos no dia de hoje, meu amado, têm sofrido, meu amado, têm passado perseguições, lutas, adversidade, atribulação, por falta de direcionamento, por falta de comunhão, por falta de ouvir a voz de Deus, por falta de estar nos caminhos de Deus, por muitas vezes por falta de comunhão com o Pai, por muitas vezes por teimosia, pensando que do seu jeito vai dar certo, pensando que as coisas vão acontecer da sua maneira, mas não vai. Porque tudo tem um tempo determinado debaixo do céu, mas se Deus nos criou, ele tem o poder para nos abençoar. Nós não temos poder para nada. Mas quando nós somos direcionados pelo Pai, nós somos alcançados pelo Pai, a bênção chega sobre nossas vidas. E esses dois versículos, ele diz assim pra gente, ó: houve um homem chamado Jabes, que foi a pessoa mais respeitada da sua família. A sua mãe pôs nele o nome de Jabes, porque ele havia sofrido muito durante o parto. Mas Jabes orou assim ao Deus de Israel: ó Deus, abençoe-me, dai-me muitas terras, fica comigo, livra-me de qualquer coisa que possa me causar dor. E Deus atendeu a sua oração. Aleluia. Antes de chegarmos a esse ponto aqui, meu amado, nós precisamos entender que a oração tem poder de transformar todas as coisas. Embora não sabemos muito sobre a vida de Jabes, que é citado somente aqui nesse texto, a escritura abriu um parênteses para citar um homem que teve sua vida marcada pela oração. Você está entendendo aqui, meu amado? Por mais que muitas das vezes as pessoas não querem orar, muitas das vezes as pessoas não querem clamar, muitas das vezes as pessoas não querem ter um momento para com Deus, porque está muito focada nas suas coisas, porque está focada no seu trabalho, está focada na família, está focada na diversão, está focada em assistir televisão, está focada sempre em alguma coisa e não tem uma comunhão com Deus. Não tem um momento de intimidade com Deus. Mas nós precisamos, meu amado. Como eu disse, tudo tem um tempo determinado debaixo do céu. Como eu já falei pra vocês, tem um tempo pra você trabalhar, tem um tempo pra você ficar com a sua família, tem um tempo pra você orar, tem um tempo pra você jejuar, tem um tempo pra você descansar, tem um tempo pra você divertir. Tudo tem um tempo determinado debaixo do céu, meu amado. Mas se nós não nos disciplinarmos, se nós não tivermos um momento de comunhão com o Pai, se nós não tivermos um tempo de entrega, como que as bênçãos do Senhor se chegarão a nós?
como que Deus vai nos direcionar, como que Deus vai revelar a bênção dele sobre nós, como que Deus vai fazer algo sobre nossas vidas se nós estamos tão afastados da presença dele. E hoje essa palavra vem para mim e para você porque ele quer nos direcionar a ter um momento maior de intimidade, em comunhão. Meus amados, muitas das vezes você não precisa ficar 24 horas de joelho no chão orando. Você só precisa ter um momento de comunhão. Você pode estar lá fazendo seus afazeres, mas falando com o Pai. Você pode estar lá lavando sua louça, falando com o Pai, louvando a Deus. Você pode estar lavando a sua roupa, você pode estar lá varrendo a sua casa, você pode estar limpando o seu quintal, falando com o Pai. Isso é oração, é falar com o Pai. Oração, a ação de falar. Mas se você, meu amado, não tiver essa afiação de ter o costume de falar com o Pai, como que a bênção já chegará a você? E hoje, meu amado, Jabes nos ensina assim: baseado nas palavras desse texto, pode-se entender a vida de Jabes em três momentos: início, meio e fim. O início foi: sua mãe chamou-lhe Jabes, dizendo: porque com dores o dei à luz. Jabes começou sua vida com dores e dificuldades, por isso seu próprio nome significa dor, aflição e pesar. Ou seja, meu amado, e não é diferente na nossa vida, não é diferente na nossa casa. Todos nós saímos com dor do ventre da nossa mãe. Passamos muitas lutas, muitas adversidades, e eu falo por mim mesmo. Como vocês sabem, você que é novo aqui, eu não tive pai. O meu pai morreu quando eu tinha 3 anos de idade. Mas nem por isso eu fiquei me achando coitadinho. Sofremos mais do que o habitual, do que muitos outros sofrem. Sofremos. Mas nós não desistimos. Nós não paramos. Nós não estacionamos. Desde pequeno, eu fui direcionado para a casa de Deus. Quando eu era católico, eu estava na presença de Deus. Depois que quando eu, na minha adolescência, eu comecei a fazer as minhas vontades. E aí, quando eu dei umas deslizadas, saí da presença de Deus. Mas depois Deus me chama, vim pro evangelho, vim, me batizei. E hoje, até hoje, por honra e glória, no nome do Senhor Jesus, eu tô na presença dele. Por mais que tivemos lutas, meu amado, por mais que tivemos adversidade, porque muitas das vezes o início da nossa vida é de muita dor, é de muita luta, é de muita aflição, é de muita atribulação. E não é diferente na vida de Jabes, não é diferente na minha vida, não é diferente na sua vida. Mas o meio começa a transformação. Jabes invocou a Deus de Israel. Houve um momento na vida de Jabes em que conheceu o poder da oração. A partir de que então tudo mudou em sua vida e aprendeu a buscar a Deus. Ou seja, meu amado, você tem o poder de continuar a viver esse início, de só ficar no início, de aflição, de dor, de tribulação. E muitos estão assim no dia de hoje, porque continua no início, não dá o segundo passo, não dá um terceiro passo. Só continua na aflição, só continua na dor, só continua na adversidade. Porque se sente fraco, porque se sente incapaz. Porque o diabo vem atribular as pessoas e falando: você é um derrotado, você é uma derrotada, você é um fraco, você é um fracassado, você não vai alcançar, você não vai avançar. E as pessoas colocam isso dentro da sua mente, dentro do seu coração, e pensa que a sua vida é aquilo lá e não vai mudar. E não foi diferente na vida de Jabes. Todo mundo pensou, ele não era respeitado pela família dele, ele era só mais um na família dele. Ele poderia se sentir um coitadinho no meio da aflição, no meio da dor, no meio da tribulação. Mas Jabes tomou uma atitude de fé. Jabes falou assim: eu não aceito essa aflição, eu não aceito essa dor, eu não aceito esse nome de fracassado, esse nome de dor, esse nome de atribulação, esse nome de aflição. Então ele invocou o Deus de Israel.
E é isso que nós precisamos, meu amado. A palavra-chave tá no meio. A palavra-chave não tá no fim. A palavra-chave não tá no início. A palavra-chave tá no meio. No meio da sua adversidade, no meio da sua luta, no meio da sua tribulação. O que que nós precisamos fazer? A nossa atitude é que invocar ao Deus de Israel. Chamar a existência de Deus através da oração, através do jejum, através da comunhão com o Pai. Porque isso mudou a história de Jabes, isso mudou a história de Daniel, isso mudou a história de Salomão, isso mudou a história de Davi, isso mudou a história dos discípulos do Senhor, isso mudou a história de muita gente no dia de hoje. Porque convocou, porque chamou, porque clamou ao Deus de Israel. E não é diferente na nossa vida no dia de hoje, meu mano. O que falta pro povo do dia de hoje, o que falta pra mim, o que falta pra você, é uma comunhão diária com o Pai. Ah, irmão William, mas eu tô na comunhão com o Pai, todo dia eu oro, todo dia eu clamo. Então continua. Se ontem você fez uma oração de um jeito e não foi atendido, Deus não te respondeu, então é hora de abrir o coração e falar de uma forma diferente. Começa a louvar a Deus, porque o louvor também é um tipo, tem muitos louvores que é tipo de oração. Mas você não pode continuar do mesmo jeito. Porque, sabe por quê, meu amado? Oração é falar com o Pai, mas não é uma coisa, aquela lorota de falar sempre a mesma coisa. Senhor meu Deus e meu Pai, abençoa minha casa, abençoa minha família, Senhor meu Deus e meu Pai. Não, meu amado, isso não são palavras engessadas. Mas quando você tem afiação com o Pai, quando você fala com Deus de todo o teu coração, quando você tem intimidade, você fala paizinho, você fala meu Deus, você começa a abrir o teu coração, as lágrimas começam a cair e você começa a falar com o Pai, e muitas das vezes nem tem palavras para dizer porque tá doendo tanto que as lágrimas começam a cair no seu rosto e você não tem mais o que falar porque tá sentindo tanta dor. Mas o anjo do Senhor diz a palavra dele que tem colhido as suas lágrimas e levado até o trono do Senhor, aleluia. Mas porque você não conformou com a dor, porque você não está conformando com essa luta, porque você não está conformando com essa adversidade. E é isso que Jabes entendeu sobre a vida dele, e é isso que eu e você precisamos entender. Não aceitar essa situação na nossa vida como uma coisa tranquila, como uma coisa que acontece e vai viver com aquilo na nossa vida. Não, não aceita essa dor, não aceita essa adversidade, não aceita essa luta que você está passando, mas guerreie para vencer essa luta. E como que você vai vencer essa luta? Como você vai guerrear? Oração, porque quando você tá de joelho no chão, Deus se levanta para te abençoar. Deus levanta para batalhar as suas lutas, as suas guerras, aleluia. O que nós precisamos é confiar, o que nós precisamos é perseverar no Senhor. Por mais que isso aqui é chover no molhado, porque eu já cansei de falar isso pra vocês, mas isso precisa ser falado, reciclado e falado novamente todos os dias na nossa vida, para nós precisarmos entendermos e colocar dentro do nosso coração, dentro da nossa mente, porque a oração é a chave da vitória. A oração nos permite mais afiação com o Pai, mais direcionamento com o Pai, porque você está tendo um momento de comunhão e você está tendo um momento de oração, um momento de direcionamento com o Pai para com você. Mas sem falar com o Pai, sem ter um momento de intimidade com o Pai, meu amado, como que você vai ser direcionado? Ah não, eu não oro, mas eu espero que o pastor fala, eu espero a revelação do missionário, eu espero a revelação do William. Meu amado, homem nenhum tem nada pra você, não é pastor, não é homem, não é ninguém. É você e Deus, é você e Deus. Por mais que o pastor pode ser revelado, por mais que o missionário pode revelar, mas isso, meu amado, você só vai entender quando você tem afiação com o Pai, para saber se de fato foi Deus que usou aquele homem para falar com você. Mas se você não tiver intimidade com o Pai, como que você vai sentir que é a presença de Deus usando a boca do servo dele? Então precisa afiação, meu amado, precisa mergulhar na presença de Deus, precisa ter uma comunhão com o Pai diária, para que as bênçãos se acheguem até você. E mais uma vez eu pergunto para você, quando você se levantou hoje, você orou? Você agradeceu o Pai? Você está indo para o seu trabalho, você já está no seu trabalho, você orou a Deus para abençoar o seu trabalho? Quando você almoça, você ora a Deus? Quando você toma um café da manhã, você toma um café da tarde, você come qualquer refeição,
você agradece, você consagra a Deus. Quando você janta, você janta, você agradece a Deus. Então responde para você mesmo hoje isso. Responde para você mesmo. Se você quer bênçãos diferentes, se você quer bênçãos grandes sobre a sua vida, comece a ter atitudes diferentes. Comece a ter atitudes que você habitualmente não faz para receber bênçãos maiores, coisas maiores sobre a sua vida. Porque Deus tem muito mais que pedimos ou pensamos. Eu tô falando isso para você desde o início da programação. Deus tem bênçãos sobrenaturais para cada um de nós. Não existe ser humano melhor do que o outro, não. Eu não sou melhor que você, você não é melhor que eu. Todos nós estamos no mesmo reino, estamos no mesmo, na mesma terra. Então eu não sou melhor que você, você não é melhor que eu. Mas nós precisamos estar na fiação com Deus para que as bênçãos grandiosas venham sobre as nossas vidas. E precisa tomar atitudes diferentes para bênçãos diferentes se chegar até nós. E Jabes entendeu isso, meu amado. Ele não aceitou essa dificuldade, ele não aceitou esse problema. Ele não aceitou esse sobrenome dele que é aflição, que é dor. Ele clamou ao Deus de Israel. E no final dele, o que aconteceu no final da oração dele? Olha lá, ó. Fui Jabes mais ilustre do que meus irmãos. Por fim, a vida de Jabes foi transformada e deu a volta por cima. Embora tenha causado dores à sua mãe quando nasceu, depois lhe deu mais orgulho do que os outros filhos. Por quê, meu amado? A fiação com Deus. Oração. Clamor. Entendendo que ele não poderia resolver nada, que ele não poderia fazer nada de diferente para acontecer. Então ele chamou alguém muito mais poderoso que ele. Ele chamou o Deus de Israel. E ele foi honrado na sua casa. Ele foi o mais influente dentro da sua família. Ah, irmão William, você está dizendo que se eu não orar não vai acontecer, meu amado? É oração. Você vai orar, vai falar com o Pai, Deus vai te direcionar para aquilo que você precisa para você alcançar. Não pense que só você orando, a bênção vai cair do céu, não, meu amado. Não, nada cai do céu se não for chuva. Então você precisa ter oração, falar com o Pai e ação. Ação de falar, ação de fazer. Ter os ouvidos sensíveis ao direcionamento que Deus vai te falar. Ó, meu filho, vai ser assim, assim, assado, você vai fazer assim que vai dar certo, que Deus vai te abençoar. É isso que nós precisamos, de direcionamento. E hoje eu tô trazendo para você uma ferramenta poderosa para você, que se chama oração. Por mais que você esteja cansado de sofrer, por mais que você esteja cansado dessas lutas, você está desanimado, você está parado, você está estacionando as suas ferramentas, você está parando de estar na presença de Deus, você está parando de vir para a igreja, você está parando de estar na presença de Deus, porque as lutas têm te afligido, têm te cansado, têm te estacionado, e é isso que Satanás quer fazer comigo e com você. Ele quer fazer isso todos os dias. Mas o nosso alimento se encontra na palavra dele, se encontra na intimidade com ele. E ele vai te direcionando, ele vai te fortalecendo, ele vai te protegendo. Não é, meu amado, que nós estando na presença de Deus, não significa que as lutas não vão vir, que as adversidades não vão vir. Mas tudo isso pode estar acontecendo na sua vida, meu amado, para você gerar testemunho, para você gerar experiências com Deus, para você se fortalecer na presença de Deus, para você aumentar a sua fé. Aí sim Deus vai ver, opa, peraí, esse homem aí, essa mulher aí, no meio da sua aflição, no meio da sua luta, no meio da sua adversidade, ela tem sido fiel a mim, ela tem sido fortalecida na minha presença, então eu vou abençoar ela. Então agora é hora de entregar a bênção sobre a vida dela. E Deus faz o seu jeito, da sua maneira, e nós seremos abençoados. Olha o que aconteceu com Jabes. Eu não sei o tempo que tem de um versículo pro outro, mas vamos imaginar que há um tempo ali, vai 2, 10, 20 anos, e todo dia chamando Jabes de uma pessoa de dor, uma pessoa de aflição. Imagina como foi assolado a vida de Jabes. Mas ele não abaixou a cabeça, meu amado. Ele não parou, ele não estacionou. E é isso que é o segredo do cristão. É isso que é do segredo das pessoas que estão no evangelho, meu amado.
tá doendo, continua andando, continua se arrastando, tá sofrendo, continua, tá sendo afrontado, continua, os levantes tá vindo, fofoca tá vindo, tá se levantando contra a sua vida, continua. Não olha para as adversidades, porque se a gente olhar para a direita, se olhar para a esquerda, a gente vai cair porque a gente é carne. Por mais que o espírito tem que estar fortalecido dentro de nós, se a gente olhar para a direita, se olhar para a esquerda, a gente vai acabar caindo. Sabe por quê? Porque a gente vai ver o outro caindo, vai ver o outro saindo, vai ver o outro pecando, e a gente vai acabar pecando também. Então não olha para isso, meu mano. Olhe somente para Cristo, Ele é o nosso maior exemplo. Eu falo isso sempre para vocês, olha para Cristo, Ele foi o maior, Ele foi e Ele vai ser sempre o nosso maior exemplo. E Jabes entendeu isso, porque quando todo mundo tava provavelmente falando para ele, você é uma pessoa de dor, você é uma pessoa de desonra, você é uma pessoa de aflição, e ele olhou para os céus e clamou ao Senhor e chamou o Deus de Israel. E aí o que aconteceu, e eu quero trazer para você três pilares das bênçãos que Jabes alcançou. Primeiramente, prosperidade, versículo 10. Ó, tomara que me abençoe e me alargue as fronteiras. O que é isso daqui? Ele queria bênçãos materiais. E quem que não quer bênçãos materiais, meu amado? Quem que não quer, fala para mim aí. Quem que não quer que alargue o tamanho dos seus terrenos, o tamanho das suas terras, para você cultivar mais sementes, cultivar mais frutos, para você prosperar? Quem que não quer? E Jabes, ele fez exatamente isso. Falou pro Senhor, abriu seu coração: Senhor, me tire da vida de desonra, me coloca na vida de honra do Senhor, me ajuda a prosperar, alarga as minhas terras. E Deus o abençoou, meu mano. É Deus que prospera a vida de Jabes, com bênçãos de alargamento das suas fronteiras e lhe dando mais terras aos lugares para viver. Prosperidade não significa apenas riquezas financeiras. Ser próspero é não sentir falta de nada. Aleluia! Prosperidade, meu amado, não é riquezas que você tem lá, 1 milhão, 1 trilhão na sua conta, que você tem muitos carros chiques, casarão, piscina, tudo isso é muito bom. Já falei isso pra vocês, é ótimo isso. Mas prosperidade que Deus vem e derrama sobre nós é não sentir falta de nada. Você tem o alimento na sua casa, você tem um trabalho, você tem saúde, você tem força para caminhar. Isso é prosperidade. Deus está trazendo livramento sobre a sua vida. Isso é prosperidade. Como diz lá em Salmo capítulo 25, versículo 1: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O que nós entendemos disso, meu amado? Que a prosperidade vem de Deus, que as bênçãos vêm de Deus, que nós somos totalmente dependentes de Deus. Nós não somos dependentes da força do nosso braço, nem para levantar de manhã nós somos dependentes de nós, porque se Deus nos faz deitar e dormir e no outro dia Ele quiser estralar os dedos e falar que a gente morreu, acabou. Nós não temos mais força para nada, porque morremos, porque tudo vem de Deus. Tudo vem de Deus, tudo vem de Deus. Até a nossa saúde, até a nossa vida vem de Deus. Então por que que nós não somos totalmente dependentes de Deus, meu irmão? Por causa das nossas vontades, por causa dos nossos orgulhos, por causa das nossas vaidades, por causa das nossas ganâncias. Porque queremos só pra nós. Aí eu trabalhei, então eu não vou dar o dízimo. Eu não tô falando de oferta aqui não, minha mãe. Não tô falando de oferta não, só tô te ensinando a prosperar. Só tô te ensinando a ser abençoado, a multiplicar aquilo que Deus tem prometido pra sua vida. Mas você não dizima, você não oferta, você não primicista, você não abençoa outras vidas, você quer só pra você. E como que Deus vai multiplicar as bênçãos sobre a sua vida? Mas quando nós entendemos que Deus está nos abençoando, então nada mais justo de compartilhar o pão, de cortar o pão e abençoar aquele que não tem. Porque quando nós temos essa ação de abençoar o próximo, meu amado, Deus vem e multiplica aquela metade de pão que você tem.
E aí você não vai ter mais um, você vai ter mais dois, mais três, mais 60, mais 100 vezes mais, como diz a palavra do Senhor. Aleluia! Porque você entende que é totalmente dependente de Deus. E você entende que quando você está na fiação com o Pai, que pessoas que necessitam se aproximam até você, porque Deus te dá a condição para você abençoar outra vida. E é isso que nós precisamos no dia de hoje, meu amado. Um mundo tão egoísta, um mundo tão preocupado com o seu umbigo, preocupado só com as suas vontades, só com as suas ganâncias de ter um carro melhor, de ter roupas melhores, de ter uma conta mais gorda que o outro, de ter sempre o melhor, e acaba se esquecendo que você já tem o melhor. O que você precisa é compartilhar, cortar o pão, abençoar outra vida, ajudar outra pessoa. E é isso que essa geração do dia de hoje precisa. É isso que eu e você precisamos fazer todos os dias. Abençoar outras vidas. Se Deus nos deu condição, nós podemos abençoar. Aleluia! Prosperar é estar satisfeito e feliz. Quando Deus prospera a sua vida, você é abençoado e vai alargar que nunca... Vai a lugares que nunca imaginou, confiando em Deus. Aleluia! Segundo as suas riquezas em glória, há de suprir a Cristo Jesus cada um de vossas necessidades. Aí Filipenses 4:19. Ele supre as nossas necessidades. Quantos que muitas das vezes, sem emprego, Deus vai lá e provê a bênção por meses. Um irmão chega lá e dá uma cesta básica, o irmão vai lá e abençoa a casa do irmão. Quantos já foram abençoados nisso? Por quê, meu amado? Porque somos totalmente dependentes de Deus. Então peça a Deus que te abençoe em tudo que fizer em sua vida, abrindo caminho para você passar. Deus quer alargar as suas fronteiras, Deus quer alargar a sua mente, Deus quer alargar a sua fé. Deus quer te prosperar, Deus quer te fazer ir além. Essa foi a oração de Jabes. Essa foi a oração de Jabes. Sair de um lugar de desonra para um lugar de honra. Por quê? Porque ele chamou a existência de Deus. Ele abriu seu coração. Ele não aceitou aquilo que estava acontecendo com a vida dele. Então ele foi avante. E Deus teve o prazer de abençoar. Porque ele não quis se vangloriar daquilo que Deus o abençoou. Mas ele foi honrado por Deus. Porque o mundo o humilhou. O mundo falou. A família se levantou. Mas ele foi fiel a Deus, e Deus o honrou, e Deus o prosperou, e Deus fez coisas grandes sobre a vida dele. E o segundo é ter cuidado, meu amado. É ter cuidado com as bênçãos que Deus te entrega. Seja comigo em tua mão. É a oração de Jabes no versículo 10. Seja comigo em tua mão, ou seja, estar nas potentes mãos do Senhor. Estar totalmente nas mãos do Senhor, meu amado. Não queira sair debaixo das potentes mãos do Senhor. Já disse isso daqui pra você também. Quando nós saímos debaixo das potentes mãos do Senhor, meu amado, vem o inimigo, vem as tribulações, vem as lutas, vem 7 demônios ainda pior daquilo que estava na sua vida. Sabe por quê? Porque você saiu debaixo das potentes mãos do Senhor. E é isso que muitas das vezes as pessoas têm feito. Tem se esquecido do que Deus já fez, do que Deus está fazendo, do que Deus prometeu que vai fazer sobre a sua vida. Porque você olhou para a direita, porque você olhou para a esquerda, porque você olhou para a diversidade, porque você olhou, ah, o irmãozinho lá tá fazendo coisa errada e ninguém faz nada. O fulano lá tá fazendo isso e tá prosperando. Ele tá saiu da igreja e tá abençoado. Meu amado, cuidado. Cuidado. Porque o inimigo te faz você ver isso daí para você enfraquecer sua fé. Para você sair debaixo das potentes mãos do Senhor, pensando que você vai dar certo sem Deus, que você vai ser abençoado sem a presença de Deus. E não vai, meu amado, não vai. Por mais que o mundo lá fora vive de aparência, por mais que o mundo lá fora vive mostrando bênçãos materiais, dentro delas está oca, está vazio. O espírito já morreu, já não existe mais a presença de Deus dentro dela. E isso é as nossas maiores riquezas, meu amado. Quando nós estamos preenchidos com a presença de Deus,
Não há nada, meu amado. Não há demônio, não há pessoas, não há nada que possa te impedir de alcançar as bênçãos do Senhor. A presença do Senhor é o nosso combustível para peregrinar nessa terra. A presença de Deus, ela tem que ser notória dentro de nós. A presença de Deus precisa nos preencher. Nós precisamos ter a face brilhante, como o próprio Moisés teve quando esteve na fiação com o Pai, quando ele desceu do monte. A face dele estava brilhando, por quê? Porque ele estava na presença de Deus. E nós precisamos estar brilhando na presença de Deus todos os dias, para que o mal, para que a escuridão, para que Satanás não venha ficar perto da luz de Cristo que está dentro de nós, para afastar o mal sobre nós. Então tenha muito cuidado. Tenha muito cuidado, porque o mundo tem se levantado contra a sua vida. Tenha cuidado de ficar ouvindo essas coisas mundanas, pensando que lá vai dar certo. Meu amado, o mundo não tem nada para te oferecer, mas Deus tem o melhor para a sua vida. Deus tem o melhor para a sua casa. Deus tem o melhor para a sua família. Deus tem o melhor para o seu trabalho. Deus tem o melhor para você. Para você. Então tenha muito cuidado. Não saia das potentes mãos do Senhor. Não saia das potentes mãos do Senhor. Porque diz a palavra do Senhor em Isaías 43:3, diz assim: nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem impedirá? Se nós estamos nas mãos do Senhor, agindo Deus sobre a nossa vida, quem vai impedir? Quem vai impedir o agir de Deus sobre a nossa vida? Ninguém, meu amado. Ninguém. Se nós estamos debaixo das potentes mãos do Senhor, nós estamos protegidos. Nós estamos debaixo das potentes mãos do Senhor. Não há nada, não há nada que possa te tirar de lá, meu amado. Por mais que venha dardos inflamados do inimigo contra a sua vida, você está sendo protegido pela presença de Deus. Aleluias! Você está sendo protegido por Deus. Aleluia! Confia a sua vida nas mãos de Deus, meu amado. Confia a sua vida nas mãos de Deus. Fala: Senhor, eu sou totalmente dependente de Ti, Senhor. Senhor, toma a direção da minha vida, toma a direção da minha casa, toma a direção dos meus projetos, toma a direção do meu trabalho, toma a direção da minha vida. Começa a falar com Ele, começa a mergulhar na presença de Deus, meu amado. E você vai ver, meu amado, que foi a sua melhor escolha, que Ele tem sempre o melhor para você. E deixa eu correr, meu amado, que o meu tempo aqui já tá acabando. E o terceiro que eu tenho que trazer para você, aleluia, proteção. A parte C do versículo 10, que Jabes diz em sua oração, diz assim: me persevera do mal, de modo que não me sobrevenha aflição. Aleluia! Me tire do mal, me tire das coisas do inimigo, me tire essa aflição. E Deus, Ele vai te proteger de todo o mal. Ele vai estar sobre você, mas se você não chamar Ele para te proteger, meu amado, se você não chamar Ele para sua casa, para sua família, para os seus negócios, para o seu trabalho, para os seus filhos, o inimigo que é sorrateiro, meu amado, ele entra por uma brecha, ele vem e destrói tudo, mas Deus não. Deus, se você não chamar Ele, Ele não entra. Ele não entra na sua casa, como dizem em Apocalipse: eis que estou à porta e bato. Se você abrir, Ele vai entrar, vai cear contigo, vai ter um momento de comunhão com você, vai te direcionar, vai te prosperar, vai te abençoar, vai te proteger. Mas se você não abrir o teu coração, se você não abrir a sua casa, se você não abrir a sua mente para Deus, Ele não vai entrar. Então abre para Ele te proteger hoje. Aleluia! O terceiro pedido de Jabes foi de proteção para a sua vida. Estamos cansados de sofrer, e o sábio me teria me enfrentado muitos perigos. Jesus também ensinou a orar pedindo o livramento do mal. Mas o mal que precisamos ser livre, além de algo ruim que fazemos contra nós mesmos, o mal nos mostra tudo que o mal traz, consequências malditas, assim como lá em Mateus capítulo 7, versículo 17, diz assim: toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má produz frutos ruins. Aleluia! Se você está na presença de Deus, meu amado, se você está nos caminhos de Deus, você é uma árvore frutífera, é uma árvore boa.
você tem o prazer de pegar o fruto das suas experiências, dos seus testemunhos e dividir com o próximo. Isso é uma árvore boa. Isso Deus tem alegria em ver e te proteger essa árvore frutífera. Mas você que tem frutos ruins, você que só fala mal, você que só deseja o mal, você que só... palavras de negação, palavras negativas, isso é uma árvore má. E Deus não tem parte com isso. E Deus quer cortar essa árvore ruim e quer fazer florescer uma árvore boa dentro do seu coração, dentro da sua mente, para que você dê frutos bons, para abençoar vidas. Que é isso que nós fazemos, é isso que você faz. Por isso que nós pedimos para você compartilhar essa live, por isso que nós falamos para você dar o seu like, por isso que nós falamos para você abençoar essa rádio. Por quê, meu amado? Porque aqui é terra fértil, aqui é uma terra que abençoa a sua vida, para que você sempre tenha alimento para se alimentar e para você também dividir esse alimento para que outras pessoas venham se alimentar também. Isso é coisa boa, isso Deus protege, isso Deus está no meio, isso Deus está no negócio. Mas quando você quer a bênção só para você, meu amado, quando você coloca o egoísmo dentro de você, isso é uma árvore ruim. E Deus não tem parte com isso. Aleluia. E para finalizar, meu amado, lá em Salmo 121, versículo 3 e 7, diz assim: Ele não permitirá que os seus pés vacilem, não dormitará aquele que te guarda. E é certo que não dormirá, nem durma o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra e a tua direita. O dia não te molestará o sol, nem a noite, e nem a lua. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma, a tua entrada e a tua saída. Aleluia. Deixa Deus proteger a sua vida, meu irmão, porque Ele não dorme. Ele te guarda 24 horas, se você deixar Ele te proteger, se você deixar Ele entrar na sua casa, Ele vai proteger sua casa, Ele vai proteger sua família, Ele vai proteger seu carro, Ele vai proteger o seu trabalho. Mas você precisa chamar a existência dEle, meu mano. Você precisa sempre estar na presença dEle, porque Ele sempre tem o melhor para sua vida. E para finalizar, Deus ouve a sua oração e muda a sua história. Deus, Ele ouve a tua oração. Hoje, em nome de Jesus, se você está ouvindo essa palavra, Ele está orando comigo, está falando com o Pai, Deus, Ele está ouvindo a tua oração e Ele vai mudar a tua história. Ele está mudando a tua história, em nome de Jesus. Deus lhe concedeu o que lhe tinha pedido. A história de Jabes foi resumida em uma vida de oração. Mesmo que tenha começado tão mal, conseguiu terminar tão bem. Se você não teve um bom começo, peça a Deus que te dê um final feliz. Faça como Jabes, que transformou a sua vida em oração ao Senhor e todo o seu coração. Deus pode mudar a tua história. Deus pode mudar a tua história e Deus quer mudar a tua história. Deus quer mudar a tua história, Deus quer mudar a sua vida. Deus quer te direcionar para um novo tempo. Coisas novas virão sobre a sua vida, mas você precisa ter o prazer de estar na presença dEle, de estar em comunhão com Ele, e Ele vai te prosperar. Você vai ter cuidado para não perder as bênçãos do Senhor sobre a sua vida. Ter cuidado no seu momento de intimidade com o Pai. E você vai ter a proteção do Pai sobre a sua vida. Essa foi a oração de Jabes. E ele foi um vencedor, porque estava nos caminhos do Senhor. Então nós só vamos vencer se nós estivermos nos caminhos do Senhor. Então hoje é hora de você clamar, é hora de você orar para Deus te direcionar para um novo tempo, para uma nova história, em nome de Jesus. Essa é a palavra que eu tenho para a sua vida. Recebe aí você que precisa sair desse conformismo de dor, de luta, de aflição, de tribulação, de tristeza, de sofrimento. Faça a oração de Jabes e Deus vai falar ao seu coração e Deus vai te direcionar. E fala para Deus que você é totalmente dependente dEle e Deus vai te abençoar em nome de Jesus. Essa é a palavra de Deus que eu tenho para a sua vida hoje. Pega essa palavra, você que crê, você que tem fé, e Deus vai te trazer um novo tempo e você vai testemunhar o quão bom e quão grande é o nosso Deus sobre a sua vida. O meu tempo termina aqui, meu amado. E agora começa o seu tempo de ser abençoado. E eu quero trazer uma palavra para você
fazer a sua semente de fé, fazer a sua semente de honra, fazer a sua semente de gratidão a Deus, que se encontra em Salmos, capítulo 41, versículo de 1 a 3, que diz assim: felizes são aqueles que ajudam os pobres, pois o Senhor Deus os ajudará quando estiveres em dificuldades. O Senhor os protegerá, guardará a sua vida deles e lhe dará felicidade na terra prometida. Ele não os abandonará nas guerras dos inimigos. Quando estiveres doente, de cama, o Senhor os ajudará e lhe dará saúde novamente. Aleluia! Essa palavra de oferta que eu trago para você, meu amado, que ela diz assim, que nós devemos ajudar o próximo, ajudar o pobre. Ajudar o pobre aqui, meu amado, não é o pobre financeiro, mas é o pobre de espírito. É o pobre que muitas das vezes não tem a... não tem o... como eu posso dizer? Não tem o acesso à palavra de Deus. Não tem acesso às bênçãos de Deus. Esse é o pobre de espírito, esse é o pobre que muitas das vezes precisa se alimentar da palavra de Deus, mas não tem ninguém que leve essa palavra para ela. E você hoje pode ofertar para abençoar essa vida, para abençoar aquelas pessoas que precisam se alimentar da palavra de Deus, que precisa receber algo de Deus. Através da sua oferta, através do seu evangelismo, através da sua semente de fé, você está plantando nessa terra fértil para que outras vidas venham a comer desse fruto que você plantou, que venha a dividir esse fruto para aquelas pessoas que necessitam, meu amado. Como eu já vim falando para você no final da palavra. Porque quando você semeia em terra fértil, quando você ajuda a obra de Deus, você está alimentando aquele pobre de espírito, aquele que precisa se alimentar da palavra de Deus. E quando você tem um momento de entregar o seu melhor a Deus, de plantar uma semente, de ofertar nessa terra fértil, de ofertar na vida de alguém, de abençoar vidas, olha o que Deus fala para mim e para você. Olha o que Deus fala para mim e para você. O Senhor, pois, o Senhor Deus os ajudará quando estiver em dificuldade. Porque quando você ajudou um necessitado, quando você ajudou a obra de Deus, quando você ajudou alguém, Deus, ele tem o prazer de te ajudar no dia que você passar dificuldade. Eu disse isso na palavra da semana passada para vocês. Que quando eu ofertei, quando eu abençoei vidas, Deus, no momento da minha dificuldade, no momento da minha luta, Deus tem o prazer de me abençoar. Deus tem o prazer de me ajudar. Por quê? Porque quando Deus envia pessoas para eu ajudar, quando Deus envia e tem a oportunidade de abençoar a vida, de abençoar a obra dele, de abençoar a casa dele, eu vou lá e oferto e abençoo, e Deus tem o prazer de me abençoar. Não só no momento da dificuldade, como diz aqui, o Senhor os protegerá, guardará a sua vida e deles e lhe dará felicidade na terra prometida. Ou seja, meu amado, ele vai te proteger, ele vai te colocar em terra fértil, na terra prometida, na terra que mana leite e mel, ele vai te trazer a prosperidade, ele vai trazer a bênção. Por quê? Porque você lembrou do pobre, você lembrou do próximo naquele dia que você teve a oportunidade de abençoar, e Deus tem o prazer de te retribuir sobre a sua vida. Ele não os abandonará nas guerras dos inimigos, das garras dos inimigos. Quando o inimigo vem te assolar, meu amado, por causa da sua semente de fé, por causa das suas bênçãos, que ajudou o pobre, que ajudou aquele que necessita, Deus estará no meio das suas guerras. Ele te abençoará das garras do inimigo, ele vai te proteger. E para finalizar, quando estiveres doente, de cama, o Senhor os ajudará, ele dará saúde novamente. Aleluia! Olha quantas bênçãos o Senhor faz para nossas vidas por causa de uma ação, por causa de uma oferta, por causa de uma bênção, porque você ajudou alguém, porque você ajudou uma obra, porque você ajudou a obra do Senhor. Olha quantas bênçãos o Senhor está falando para mim e para você que ele faz. Para aquele que tem um ato de fé, um ato de amor, um ato de caridade, um ato de ação de gratidão. Olha o que Deus faz. Quantas bênçãos. Quando você estiver doente, meu amado, ele vai te trazer a saúde, ele vai prover o remédio, ele vai prover alguém para te ajudar, para te trazer a cura. Ele mesmo vai te trazer a cura para sua vida. Por quê, meu amado? Porque você ajudou. Você se sente feliz em ajudar uma obra de Deus, você se sente feliz em ajudar o próximo, você se sente feliz em ajudar, em abençoar aquele que é pobre de espírito, aquele que é pobre financeiro, aquele que é pobre e que precisa se alimentar da palavra de Deus, que precisa se enriquecer do alimento que Deus nos dá.
Esse é a palavra, esse é o nosso Deus. Então faça uma oferta hoje, meu mano. Faça uma oferta nessa rádio, faça uma oferta nessa programação que tem te alimentado, que tem te direcionado, que tem trazido prosperidade, tem trazido conhecimentos riquíssimos pra sua vida. Se você crê, meu mano, se você crê, se você tem fé, então faça uma oferta hoje. 19 981 51 36 47 é o Pix pra você fazer uma oferta hoje, pra ajudar a manter essa rádio, pra manter essa programação, pra manter essa rádio que te alimenta diariamente, que te abençoa, que te direciona, que te fortalece diariamente. Então faça uma semente hoje. Faça uma semente hoje. Faça uma oferta de gratidão. Faça um voto com Deus para que Deus venha te prosperar, te abençoar. E pode ter certeza que todas essas bênçãos que eu falei aqui, através desse Salmo 41, versículo de 1 a 3, creia que Deus vai fazer quando você precisar, em nome de Jesus. Então, plante em terra fértil, porque quando você precisar, você sabe aonde comer, você sabe aonde colher o fruto, aonde você plantou. Então, continue plantando, continue regando a sua oferta, continue regando a sua semente, que Deus vai fazer crescer uma árvore forte, frutífera, para que você venha se alimentar e ajudar a alimentar o próximo. Então seja mais um comigo hoje e oferte nessa rádio em nome de Jesus. Enquanto isso, meu amado, você pode fazer um super chat aí no YouTube. Você que tá no YouTube, você pode fazer um super chat. E você também que tá no YouTube e quer fazer uma semente de fé hoje, faça uma semente através do Pix 19981513647 e creia que Deus vai te prosperar em nome de Jesus. Então enquanto isso, meu amado, eu vou tocar um louvor aqui pra você em nome de Jesus, e daqui a pouquinho a gente volta pra orar pra você, pra orar aqueles que pediram oração em nome de Jesus, tá bom? Então vamos lá, de Pastor Lucas, oração de verdade em nome de Jesus. Enquanto isso, faz a sua semente de fé e deixa Deus te abençoar. O QR Code tá aí na tela, você que tá no YouTube, você que tá no aplicativo da Rádio Pelo Louvor, tem lá semear, você clica lá em semear e faça a sua semente de fé. E você que tá no YouTube também pode fazer pelo Pix 19981513647. Faz a sua semente de fé e crê que Deus vai te abençoar e multiplicar suas bênçãos em nome de Jesus. Falo onde falo pra Deus. Oração não é uma lista de pedidos, onde exponho os meus sonhos, envolvendo só o meu eu. Oração não é um grito no espaço, onde alguém ajoelhado reivindica o que é seu. Oração vai muito além de tudo isso, é um acesso no infinito que Jesus me deu. Oração é uma porta que se abre lá dentro da eternidade, na sala de Deus. Oração é um mapa do tesouro que revela no profundo os segredos dos céus. Oração e acesso no céu permitido, mas se eu não tiver entendido, entrar lá não posso. Oração é uma chave só de filho, e por isso ela começa assim: Pai Nosso, Pai Nosso que estás no céu, santo é o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade aqui na terra como ela é. Aonde? No céu. E por isso eu oro, choro e adoro. E quanto mais eu oro, mais morre o meu eu. Eu sou só humano, vivo nesse plano, mas recebi poder para acessar o céu. E por isso eu oro, salto de alegria. E quanto mais eu oro, menos quero pedir, porque só orando eu percebo que minha necessidade é ficar aqui em tua presença, em tua presença. Oh,
presença é o lugar mais precioso do universo. Oração é uma porta que se abre lá dentro da eternidade, na sala de Deus. Oração é um mapa do tesouro que revela no profundo os segredos dos céus. Oração e acesso no céu permitido, mas se eu não tiver entendido, entrar lá não posso. Oração é uma chave só de filho, e por isso ela começa assim, cê sabe, né? Um Pai Nosso. Um Pai Nosso que estás no céu, santo é o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade aqui na terra como ela é. Recebi poder para acessar o céu, e por isso eu oro, salto de alegria. E quanto mais eu oro, menos quero pedir, porque só orando eu percebo que minha necessidade é ficar aqui em tua presença, em tua presença. Em tua presença eu encontro vida, em tua presença, em tua presença. Só na tua presença encontro paz pro meu coração. Por isso eu quero ficar aqui, Senhor, nesse lugar seguro. Em tua presença. Aleluia, esse foi um lindo louvor para vocês, em nome de Jesus. Pastor Lucas, oração de verdade, em nome de Jesus. Ainda dá tempo, meu amado, de você abençoar essa rádio, abençoar mais vidas nessa programação. E creia que Deus vai te recompensar, Deus vai multiplicar as bênçãos sobre a sua vida. Porque Deus não deve nada para ninguém. Deus, ele não fica devendo nada para ninguém, meu amado. E quanto mais você abençoa a obra dele, abençoa vidas, ele tem o prazer de te abençoar, de te proteger, de te prosperar, de te trazer saúde, daquilo que você necessita da parte do Senhor, ele tem o prazer de te entregar. Então, faça sua semente hoje. E você que não tem, meu amado, dá o seu like, compartilha essa live, abençoa essa vida. Nós estamos com 71 likes, nossa meta é 90, em nome de Jesus. Então falta 19 pessoas para bater essa meta. Então nos ajude a bater essa meta hoje, em nome de Jesus. Seja mais um comigo. Então vamos aqui, ó, em nome de Jesus. Vamos os últimos aqui, que a minha hora já foi, em nome de Jesus. Então vamos lá. Vamos lá, tem mais gente aqui no chat do YouTube, no chat do WhatsApp aqui, em nome de Jesus. Quem mais aqui? Não deixo ninguém para trás, meu amado. Paz do Senhor Jesus, quero, irmão. É, paz, meu querido irmão. Que palavra, que Deus abençoe você grandiosamente e toda a sua família. Amém, receba em nome de Jesus. Adriano, obrigado pelo feedback. Deus abençoe, toda a honra, toda a glória seja dada ao nosso Deus. Obrigado que você tenha gostado dessa palavra, em nome de Jesus. O Ney fez uma oferta aqui abençoada pra gente aqui, em nome de Jesus. Deus abençoe a sua vida, Ney, em nome de Jesus. Obrigado pela sua audiência, Ney. Aqui a gente vai orar pela sua oferta daqui a pouco, viu? Em nome de Jesus, obrigado pela essa linda oferta que você fez aqui. Creio que Deus vai te prosperar ainda mais, viu, Ney? Obrigado pela audiência. Quem mais aqui? Fala comigo aí. Amém, glória a Deus. Peço oração. Eu tava ouvindo o programa agorinha. Ô, glória. Espero o link pra poder estar ouvindo essa rádio. Eu tava ouvindo essa rádio aqui pelo aplicativo aqui na fazenda aqui. Aí eu quero o link dessa rádio. Eu tava ouvindo todos os dias a pregação, a oração. Ô, glória. Deixa eu mandar o áudio pra ela aqui. Graça e paz, meu amado. Em nome de Jesus, todos os dias eu vou te mandar o link aqui
da nossa programação, mas você pode nos ouvir pela rádio, pelo louvor lá no YouTube, tá? Então você pode abençoar lá, você pode ir pra lá, em nome de Jesus, você vai lá ser direcionada e automaticamente você se inscreve no canal e seja muito abençoado, porque aí você vai receber as notificações todos os dias dessa rádio, tá bom? Então Deus abençoe sempre a sua vida, sua casa, sua família, obrigado pela sua audiência, em nome de Jesus. Deixa eu mandar pra ela aqui, deixa eu mandar pra ela aqui. Deixa eu mandar, cadê ela aqui, cadê ela aqui, cadê ela aqui? Aqui, deixa eu mandar pra ela aqui. Já mandei pra ela aqui, já mandei pra ela aqui. Quem mais aqui? A Madalena também já fez uma oferta abençoada aqui. Madalena oferta. Já fez uma oferta abençoada que a gente já vai orar daqui a pouquinho, tá bom? E fala comigo aí, Wilson. Fala comigo aí, fala aí. Graças e paz, irmão William. Graças e paz, varão de Deus. Isso aí, meu irmão. Essa palavra aí é uma palavra muito, muito abençoada hoje aí, né? Para todos nós. É dessa maneira mesmo. Isso que você está pregando aí é tudo isso que acontece nas nossas vidas, na vida de pessoas que já estavam na igreja, né? Saiu porque viu isso, viu aquilo, mas se você, você for ver por esse lado aí, você não fica lugar algum. Verdade, varão. Todo lugar tem. Sim. É a mesma coisa do trigo e o joio, né? Olha aí. Tudo junto. Exatamente. Mas só ter fé e confiar. Isso. Né? E Deus está te usando muito, meu irmão, na palavra aí. Amém, ó. Deus está te usando muito. Deus abençoe cada dia mais. Ô, glória. Shalom. Amém. Toda honra, toda glória seja dada ao nosso Deus, Wilson. Obrigado pelo carinho, pelo feedback aí. Obrigado por você ter gostado dessa palavra em nome de Jesus. Deus abençoe sempre a sua vida. Então vamos orar, vamos falar com Deus. Vamos falar com Deus. É um momento de oração. Vamos orar, vamos. Um clamor pode mudar uma história. Então vamos falar com Deus. É momento de oração. Papai amado, papai querido, uma vez mais, Senhor, nós ouvimos a tua palavra, nós estamos até aqui, Senhor, sendo direcionado pelo Senhor, então nos fortalece na tua presença, Senhor. A cada ouvinte que está comigo até agora, aqueles que não puderam ficar até o final e aqueles que estiveram com a gente, Senhor, que o Senhor venha abençoar eles 100 vezes mais, venha fortalecer eles, venha proteger, Senhor, venha trazer prosperidade, Senhor, e derramar chuva de bênção sobre cada um que deu seu like, que compartilhou essa live, que se inscreveu no canal e que foi muito abençoado, Senhor. Multiplica as bênçãos sobre a vida deles, ó Pai, em nome de Jesus. E que eles sejam direcionados pelo Senhor a cada dia mais, como a oração de Jarbe, Senhor, que fez a oração para o Senhor. Então alarga nossas fronteiras, Senhor. Alarga, Senhor, o nosso território. Alarga, Senhor, nossa sabedoria. Alarga, Senhor, o nosso entendimento na tua palavra. Alarga, Senhor, a nossa intimidade contigo, ó Pai, a cada dia mais, e nos fortalece na tua presença, Senhor. Abençoa, Senhor, aqueles que precisam de algo sobrenatural do Senhor, Pai. Aqueles que precisam de algo impossível aos nossos olhos, mas eu creio que tudo é possível aos teus olhos, Senhor. Aquele que crê, então abençoa a vida deles também, Senhor. Eu também te abençoo aqueles que pediram oração, Senhor. O Genilson, que precisa de uma cura, Senhor. Vai de encontro à vida dele, Pai. Vai colocando a mão desde a planta dos pés até o alto da cabeça, que toda a enfermidade caia por terra, Senhor. Que traz cura pra ele hoje, em nome de Jesus. Visita ele, Pai. E enche ele da tua presença, Pai. Eu também te apresento, Senhor, a Du e a família, Pai, que precisa de uma oração para a família. Então restaura essa família, traz avivamento, traz transformação, traz cura, traz libertação, traz renovo do Senhor sobre a vida deles, ó Pai. Em nome de Jesus, vai agindo, que o Senhor seja o centro dessa família, que o Senhor seja o centro da vida deles, ó Pai. Abre a mente, abre o coração, Senhor, e aumenta a fé dos teus filhos, ó Pai. Em nome de Jesus. E fortalece eles na rocha que é ti, que é o Senhor, ó Pai, em nome de Jesus. Eu também te apresento, Senhor, a Edenilza, o Maicon, Diego, Felipe, o Ricardo, Senhor. Essa família também em tuas mãos, Senhor. Vai de encontro, vai tocando, Senhor, na vida deles, Senhor. Vai trazendo, Senhor, renovo, avivamento e transforma a vida deles, ó Pai, de uma forma sobrenatural e genuína. E aquilo que eles necessitam da parte do Senhor, que o Senhor venha, Senhor, derramar sobre a vida deles, em nome de Jesus. Eu também te apresento a cada ofertante, a Cláudia, o Sandro, o Paulo Roberto, Senhor, o Ney,
a Madalena, Senhor, em nome de Jesus, o Senhor vai abençoar cada oferta semeada nessa rádio, Senhor. Que o Senhor vai repreender toda a obra do devorador, toda a obra contrária, tudo aquilo que tem parado, estacionado a vida do teu povo para prosperar naturalmente e espiritualmente, Senhor. Nós derramamos, Senhor, em nome de Jesus, sobre a vida deles, ó Pai. Bênção sem medida, Senhor, 100 vezes mais. Abençoa o celeiro, abençoa o pão sobre a mesa, abençoa os trabalhos, Senhor. E aquilo que eles necessitam, Senhor, aquilo que ele depositou nessa rádio, aquilo que eles em oração entregou em teu nome, Pai, que o Senhor venha a frutificar, que o Senhor venha fazer crescer e multiplicar as bênçãos sobre a vida deles, ó Pai. É o que eu te peço no dia de hoje, Senhor. E abençoa aqueles também que não puderam ofertar, abençoa aqueles que estão comigo até agora, Senhor. Multiplica as bênçãos sobre a vida deles, fortalece eles, traz alegria ao coração, traz avivamento, traz sabedoria sobre a tua palavra, traz livramento, Senhor. Reveste eles da tua armadura e abençoa cada um, Senhor, que está nessa programação, Senhor. Cada um que deu seu like, compartilhou essa live, que está comigo, Senhor, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor, por tudo que já tem feito em nosso meio. Recebe a minha oração, recebe a minha adoração, recebe o meu louvor, Senhor. Recebe o melhor que possamos te entregar nessa manhã. Recebe essa programação em teu nome, Senhor. Recebe de bom grado, que é o melhor que possamos fazer diante do Senhor. Assim seja feita a tua vontade, assim seja feito o teu querer. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo de Deus. Amém, amém e amém. Meus amados, vou ficando por aqui, prometendo voltar sábado que vem, se assim o Senhor nos permitir. Muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu like, muito obrigado pelo seu compartilhamento. Infelizmente, hoje nós não alcançamos a nossa meta de 90 likes, mas eu creio que nós vamos bater essa meta aí durante a semana, em nome de Jesus. Estamos com 72 likes, nos ajude aí, meu amado, pelo menos a chegar a 85 likes aí, em nome de Jesus. Nos ajude você que ainda não deu seu like, você que não compartilhou essa live, nos ajude a bater essa meta aí, em nome de Jesus, tá bom? Porque é um número expressivo pra gente, pra alcançar mais vidas, pro que o YouTube venha a entender que a nossa programação tá em evidência, que a nossa programação está lá pra abençoar mais vidas, tá bom? Então nos ajude evangelizando e abençoando mais vidas, tá bom? Obrigado pela sua audiência, dê prioridade à sua família, dê prioridade à sua família, dê prioridade à sua família. Amanhã, às 18 horas e 30 minutos, temos a live do Culto da Família, que às 18 horas e 30 minutos, uma palavra poderosa do nosso pastor Giovanni Nunes pra vocês. Então, você que não pode ir no seu culto, você que não pode ir na sua igreja, assiste a gente lá pela live, em nome de Jesus, às 18 horas e 30 minutinhos. Segunda-feira, o pastor Giovanni volta com o programa Filhos do Rei, a partir das 10 horas da manhã, tá bom? Então, muito obrigado pela sua audiência, muito obrigado pelo seu carinho, amo vocês em Cristo Jesus, muito obrigado pela sua audiência. Então vamos lá, qual é a canção vencedora de hoje, produção? Qual é a canção vencedora? Então toca aí, vai, a canção vencedora do Top 3, vai lá. Top 3. Top 3. Top 3. 1, 2, 3. A canção vencedora de hoje é Sara Farias, Coisas Maiores. E através da sua oração, Deus tem coisas maiores pra sua vida. Creia nisso, recebe esse louvor pra sua vida, no início de tarde pra sua vida, e declare isso com todo o seu coração. Deus abençoe sua vida, continue dando seu like e compartilhando essa live. Deus abençoe sempre, graça e paz, shalom, tchau, tchau. Não vai terminar assim, eu sei que Deus tem mais pra mim. Não vai acabar aqui, eu sei que Deus coisas maiores. Deus me chamou para viver coisas maiores. Deus me chamou para viver coisas maiores. Deus me chamou para viver coisas maiores. Não vai.
te chamei para viver coisas maiores. Eu te chamei para viver coisas maiores, maiores, maiores. Eu te chamei. Você acabou de ouvir Café Convenção. Obrigado por sua audiência e até o próximo. Fique na paz. E o teu nome exaltar. Conheci a verdade, ela me libertou. Hoje sou livre e glorifico o nome do Senhor. Adonai Verishimrecha, Yaeha Adonai Panavelecha Vehuneka, Isa Adonai Panavelecha Veasen Lecha Shalom. O Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te agracie. Tenha o Senhor misericórdia de ti e ponha em ti a paz. Rádio Pleno Louvor.